Olá, eu sou o Marcos Lemos do FerramentasBlog.com. Boa noite, terça-feira de lives. Muito obrigado a todo mundo que já chegou e eu peço para vocês já clicar no like, deixa o seu joinha, porque isso é muito importante para a gente. Queremos começar com 100 likes essa live. Boa noite a todo mundo que tá aqui. Deixa eu passar para a câmera da Marina também para vocês falarem um boa noite para ela. Cadê a câmera da Marina? Tá aqui. Boa noite, meu amor. Opa! Olá! Boa noite, pessoal. Muito bem-vindos mais uma vez. Espero que todos fiquem até o final. Não esqueçam de deixar o seu like e bora pro aprendizado. Isso. Bora lá. Deixa eu passar rapidinho aqui algumas regrinhas que eu acho que são importantes para a gente poder lembrar toda a live. Funciona da seguinte forma: eu vou responder as suas dúvidas, mas coloca a palavra pergunta em destaque. Manda só uma vez, não precisa ficar flodando. Nem fazendo spam aí na timeline. Todas as perguntas são anotadas na ordem de chegada. E eu vou responder pessoa por pessoa. Se você quiser ter prioridade, pode mandar aí o seu super chat A partir de 2h20 você consegue escrever a sua pergunta. E aí você fura a fila, passa na frente de todo mundo e eu vou te responder assim que seu super chat chegar. O que mais que falta dizer? Tá tudo dito? Não faça um spam, não analise o canal. Tem link aqui embaixo na descrição sobre como analisar canal e tem live todas as sextas-feiras aqui no canal. Também às 10 horas da manhã. Obrigado a todo mundo que já chegou. Hoje nós vamos falar um pouco sobre essa novidade da monetização do YouTube. Eu trouxe aqui as novas regras: o que, que mudou, como que vai ficar e de que forma isso afeta os nossos canais. Fica comigo que daqui a pouquinho eu já vou entrar nessas questões. Vamos só esperar chegar mais pessoas. Já garante o seu like. Eu montei aqui até uma apresentação para tirar todas as dúvidas para ficar tudo o mais claro possível. Agora deixa eu passar para a Marina, porque já tem perguntas anotadas aí, não tem, Marina? Claro que tem. E a primeira é do Costuras e Retalhos. Como fica a monetização quando troca a conta Edson de pessoa física para pessoa jurídica? E se tem outros canais monetizados, todos mudam automaticamente para conta pessoa jurídica ou tem que mudar um a um? Como é esse processo? Tá, como é que faz a troca? Você vai ter que criar outra conta de pessoa, você já tem uma conta pessoa física, você vai ter que criar uma outra conta pessoa jurídica no AdSense. Quando você tiver a, a conta pessoa jurídica montada, aí você vai entrar no seu canal e vai mudar a propriedade de qual conta do AdSense recebe os pagamentos. Então, você retira a propriedade de uma conta e coloca a nova propriedade. E você vai ter que fazer isso com todos os seus canais. A gente só pode ter uma conta AdSense para poder receber os pagamentos. Então, você pode ter vários canais para receber os seus pagamentos do AdSense. Não tem dificuldade nenhuma. Tudo é feito pelo painel do YouTube Studio. Mas, se você tiver alguma dúvida, também pode entrar em contato com o suporte do YouTube, que é muito fácil. Não tem dor de cabeça nenhuma. O mais importante é entender que. Você não troca a conta do AdSense de pessoa jurídica de pessoa física para pessoa jurídica. Você tem que criar uma nova conta. Depois você desvincula a antiga do canal e vincula a nova. E pode vincular essa nova pessoa jurídica em qualquer canal que você tiver monetizado, certo? Bora lá. Mais perguntas. Daqui a pouco nós vamos falar das novidades da monetização, hein? Pergunta... Só adiantar o chat aqui, né? Uhum. Pergunta do Gastronomia sem pressa. As poucas referências que o algoritmo tem sobre o meu trabalho são os, os inscritos antigos e errados, então. Mais aspas. ou menos. É, ou seja, família e amigos. Como mostrar para o YouTube que a audiência que procura é outra? A gente mostra para o YouTube qual é a audiência, quem é o público-alvo potencial para o nosso canal, a partir do tema, do assunto do vídeo, do tópico que é abordado dentro do vídeo. Quando a gente fala que você não deve ficar divulgando o seu canal para parentes, para amigos, pedindo favor para as pessoas assistirem os seus vídeos, é porque aquelas pessoas não são o perfil de público-alvo para o seu canal. E isso acaba, quando a gente está começando, confunde o algoritmo. Só que essa confusão só vai durar enquanto você estiver fazendo essa, essa divulgação massiva e a maior parte das suas visualizações vierem dos amigos que estão te fazendo algum favor ou dos familiares. Mas com o tempo, à medida que você vai construindo o conteúdo e para de fazer essa divulgação errada, o algoritmo já sabe para quem recomendar. Ele sabe quem são o, as pessoas que estão interessadas naquele tópico e naquele assunto específico. Então o que, que você tem que fazer? Você tem que trabalhar produzindo o seu conteúdo, tendo em mente quem é o seu público-alvo. Quem são as pessoas que potencialmente poderiam assistir. E aí você vai criar conteúdo, vídeos, especialmente capas e títulos bem chamativos. Para essas pessoas, e o conteúdo, o assunto, o tópico que você vai abordar também tem que ser muito relevante para essas pessoas. TV Carnaúba começou aqui a onda de superchats na nossa live, mandou o um superchat 550. Muito obrigado, primeiro superchat da noite. E olha, a monetização nova do YouTube vai liberar superchats para vocês também, para todo mundo que atingir as novas métricas. Eu vou falar daqui a pouquinho, já garante o seu like. Ontem fui fazer upload pelo celular e mudou. Você percebeu? Não, não fiz nenhum upload. Já <laughs> me enrolei todo aqui. Na verdade, eu raramente faço upload pelo celular. Agora tem que postar direto no app do YouTube, porém, não coloca card e tela final. É infelizmente essa coisa da, do card e da tela final, o YouTube está demorando muito para implementar. Eu já tinha visto falar que eles iam é, passar o upload dos vídeos para o aplicativo do YouTube Studio. Mas eu ainda não testei. Se essa mudança já está valendo para todo mundo, também eu não sei. Mas depois eu vou verificar, vou fazer alguns testes. E se tiver tido uma mudança muito significativa, vou fazer vídeo sobre isso também com o um tutorial para poder explicar para o pessoal. Valeu aí, TV Carnaúba! É, tem muita coisa ainda que o YouTube precisa melhorar né, nesse aplicativo. Para gente poder fazer upload pelo celular. Boa parte das pessoas só tem celular para administrar os seus canais. E ficar dependendo de ter celular e computador, principalmente porque os computadores são muito caros, é bem chato. O YouTube precisa resolver isso logo. Muitos países, como Brasil, Índia, é, os países da África em geral, né? São países em que as pessoas têm acesso à internet majoritariamente pelo celular e os aplicativos do YouTube, eles ficam bem a desejar com relação a nós que somos criadores, né? Falta espaço para esse tipo de coisa. Olha só, nós já vamos chegar a 200 espectadores. Deixa eu explicar o que, que foi que mudou na monetização do YouTube. Eu preparei aqui uma apresentação para poder explicar para vocês. Cadê a minha tela? Porque eu quero compartilhar em detalhes. Cadê monitor? Porque eu montei uma apresentação para poder mostrar para vocês aqui e tirar todas as dúvidas sobre essa monetização do YouTube, o que, que são as novas regras de monetização para o programa de parcerias do YouTube também, porque eu acho que é importante a gente poder entender como que elas vão funcionar. Deixa eu ajustar aqui, porque algumas coisas ficaram meio fora de ordem. Então deixa eu só colocar aqui na ordem para ficar fácil de todo mundo poder acompanhar. Eita, cadê? Fiz confusão aqui já com a minha apresentação. Poxa, fiz uma apresentação tão bonitinha. Agora já estou bagunçando ela toda. Eita. Pronto, arrumei. Arrumei. Pronto. Então vamos lá. O YouTube fez uma nova modificação e implementou algumas regras para você poder entrar no programa de parcerias. Todo mundo já conhece as regras e as exigências da plataforma? Nu, <coughs> minha voz sumiu total, né? Vou começar de novo. Porque eu vou aproveitar isso aqui para fazer corte do, no canal. O YouTube implementou um novo nível para você ativar a monetização no seu canal. Todo mundo já conhece o padrão para entrar no programa de parcerias, que são os mil inscritos, 4 mil horas de conteúdo assistido nos últimos 365 dias, ou 10 milhões de visualizações com shorts nos últimos 90 dias. Mas agora há um nível abaixo para você poder acessar outros recursos e outros métodos de monetização. Significa que ficou mais fácil entrar para o programa de parcerias do YouTube. E essa é a grande novidade. Muito mais do que o novo nível que foi implementado, é entender que este nível facilita para que você ative a monetização do seu canal. E quando você atingir todos os níveis, você vai conseguir usar todos os recursos que o YouTube disponibiliza para você ganhar dinheiro com o seu canal. Agora, deixa eu te mostrar. O que, que aconteceu? Qual é a mudança? Eu falei para vocês que antigamente eram mil inscritos, 4 mil horas, mil inscritos, 10 milhões de visualizações com shorts. O que, que mudou e o que, que nós vamos ter acesso com esse nível? Porque agora são duas possibilidades de ativar a monetização dentro do seu canal. Eu coloquei aqui para você poder entender o seguinte. As novas regras para você entrar no programa de parcerias do YouTube passa pelo seguinte. Você precisa ter 500 inscritos 500 inscritos no seu canal já não é necessário mais mil inscritos os mil inscritos são para o segundo nível daqui a pouco eu vou te falar qual é esse segundo nível mas o primeiro nível para você entrar no programa de parcerias exige que você tenha 500 inscritos no seu canal três vídeos públicos ativos, Dentro do seu canal publicados recentemente, pelo menos nos últimos 90 dias. Isso é para mostrar que o seu canal tá vivo, então não pode ser um canal que tá abandonado. Três vídeos públicos nos últimos 90 dias. Lógico que você pode ter muito mais vídeos do que isso, mas não menos do que isso. E também 3 mil horas públicas válidas de visualizações em vídeos longos ou lives nos últimos 365 dias. Eu sei que esse ponto decepcionou muita gente. Tinha gente esperando que. Já que diminuiu pela metade a exigência de inscritos, eles poderiam ter diminuído pela metade a exigência de horas. Mas mesmo assim, não é um desafio muito grande. As horas para você acumular depende muito do engajamento do seu público. E você vai entender por que, que o engajamento do público é tão importante nesse novo nível de entrada para o programa de parcerias do YouTube. Guarda bem isso. Você precisa de muito engajamento do seu público para poder ganhar dinheiro nesse novo nível que o YouTube implementou. E também tem uma outra exigência: ou você vai precisar ter 10 milhões de visualizações em shorts públicos nos últimos 90 dias. Então, é uma coisa ou outra: 500 inscritos, 3 vídeos públicos ou shorts públicos no seu canal, e também você vai precisar de 3 mil horas em vídeos longos e lives, ou. 3 milhões de visualizações em shorts. Se for horas visualizadas, nos últimos 365 dias, de hoje para trás. E 3 milhões de visualizações em shorts nos últimos 90 dias. Agora, o que que isso muda de fato? O que, que aconteceu? O que, que nós vamos ter acesso? Você vai ter acesso ao financiamento de fãs com o programa de parcerias do YouTube. O que, que é o financiamento de fãs? É toda vez que o seu público financia, incentiva o seu canal. Mais ou menos como nessa live eu tenho aqui um financiamento de fã que acabou de chegar do Fabrício Ferreira, que é um Super Chat de 5.50. O Super Chat é um tipo de financiamento de fã, é o seu público colaborando com o financiamento do seu canal. E todos os níveis de financiamento de fãs estão ativos. Superchat... Super stickers, porque o público também nas lives pode mandar mensagens animadas com stickers e ícones feitos especialmente para lives. Lembrando que super chat e super stickers valem também para as estreias de vídeos do seu canal, porque eles têm esse chat ativo. E também o Valeu Demais dentro dos nossos vídeos. E dos nossos shorts, que é aquela mensagem que o público pode mandar na área de comentários e ele patrocina o seu canal ali com valores que ele pode escolher. E também tem o clube de membros. O clube de membros é a forma que você tem de fidelizar o seu público e é o pagamento recorrente. O seu público paga uma assinatura mensal de acordo com os valores que você estabelecer e também você entrega para o seu público algum benefício. Aqui no Ferramentas Blog, a gente tem o Clube de Membros ativado recentemente. Eu ativei ele nesse mês de junho. E se você quiser participar, o link está aqui embaixo na descrição. E você pode escolher algum dos níveis. Eu, aqui no meu canal, ofereço como benefício, além de algumas vantagens, como participar de lives exclusivas e interações em conteúdos específicos do canal, também nós temos uma, um servidor no Discord que é uma forma também de você participar, interagir, fazer networking com o seu público. Você pode criar várias formas do seu público interagir e você oferecer benefícios para os membros do seu canal, para aquelas pessoas que vão colaborar diretamente com o seu canal. A outra coisa que o YouTube também implementou e vai liberar no financiamento de fãs nesse novo nível de monetização é o shopping, o YouTube Shopping. Ele ainda não funciona muito bem no Brasil, ele é um pouco limitado em termos de empresas que estão participando desse projeto, mas tem aí essa opção. Tem vários vídeos ensinando sobre o YouTube Shopping também. Como é que vai funcionar os ganhos? Nós criadores ficamos com 70% daquilo que o público colabora com o seu canal. Então, se as pessoas mandam superchats, super stickers, valeu demais ou entram com a assinatura do clube de membros, nós ficamos com 70% do valor que o seu público disponibiliza e o YouTube fica com 30%. É claro que aqui tem descontos, tem aquelas questões de banco, de taxas, entre outras coisas que todo mundo sabe, mas essencialmente é isso, 70% para os criadores, 30% para o YouTube. E também é importante a gente destacar o seguinte: o que que nós não vamos ganhar? O que que não entra nesse primeiro nível? Nós só vamos receber algumas coisas quando nós estivermos plenamente no programa de parcerias do YouTube e atingirmos também o segundo nível. Nesse primeiro nível, nós não ganhamos com anúncios dentro dos vídeos, nem dentro dos shorts, nem dentro das lives. Aquela publicidade que interrompe os vídeos, as lives e os shorts, nós não nós não vamos, ou melhor, quem estiver nesse nível não vai ganhar com exibição de anúncios. Exibição de anúncios, o financiamento próprio de publicidade dentro do YouTube só vai acontecer quando você entrar no segundo nível do programa de parcerias. E também não recebemos a partilha do YouTube Premium. Portanto, não existe CPM e RPM nesse momento. Quando você entra. Pelos requisitos que eu mostrei aqui para você, agora que são 500 inscritos, ter 3 vídeos públicos pelo menos nos últimos 90 dias, 3 mil horas válidas nos últimos 365 dias, ou 3 milhões de visualizações em shorts nos últimos 90 dias, uma coisa ou outra, você não ganha por anúncios. Ainda não é o momento de você ganhar por anúncios. Em que momento você passa a ganhar com anúncios? Quando o seu canal passar de mil inscritos. 4 mil horas nos últimos 12 meses, nos últimos 365 dias, ou mil inscritos e 10 milhões de visualizações em shorts nos últimos 90 dias. Quando você atingir este nível, que é o segundo nível dentro do programa de parcerias do YouTube, aí sim você vai ganhar com exibição de anúncios também. Portanto, são dois níveis. O primeiro nível te dá acesso ao programa de parcerias do YouTube, você já entra para o programa de parcerias mas só na parte de financiamento de fãs. Para receber com anúncios, você vai precisar ainda atingir as outras metas. Mil inscritos, quatro mil horas, como já era antes, ou dez milhões de visualizações com shorts nos últimos 90 dias. Vai funcionar essencialmente assim. E o que, que vai acontecer? Nós ainda não temos esta opção disponível nos nossos painéis. No momento que eu estou gravando esse vídeo, não tem disponível isso no Brasil ainda. Começou só em alguns países, mas o YouTube vai liberar aos poucos, até o final de 2023, esse novo método, essa nova, esse novo nível de monetização de entrada no programa de parcerias. E o que, que vai acontecer? Nós vamos poder ativar de acordo com o nível que nós acessarmos o programa. Então, você vai assinar os contratos à medida que entrar para o programa de parcerias do YouTube. Por exemplo, se você entrar no primeiro nível, você vai poder ativar a assinatura, que é o Clube de Membros, também ativar os Supers, que são o Super Chat, Super Stickers e o Valeu Demais, e também ativar o YouTube Shopping de venda de produtos. E quando você atingir os outros níveis, aí você já estará qualificado para o programa de parcerias, porque você já foi aprovado no programa de parcerias, e aí vai poder solicitar o contrato e a ativação de exibição de anúncios dentro dos seus vídeos, dentro dos shorts e também dentro das suas lives. Essencialmente é assim que vai funcionar. Quando você entrar para o primeiro nível de monetização do YouTube com o financiamento de fãs, você também automaticamente já está no programa de parcerias do YouTube e você não vai precisar pedir uma segunda aprovação. Você já foi aprovado. Você só precisa atingir estes níveis para liberar os recursos de exibição de anúncios. Quando você atingir mil inscritos, quatro mil horas, como eu acabei de explicar. Também quando você atingir o primeiro nível, você vai criar a sua conta do AdSense para poder receber os pagamentos, também vai precisar acumular os primeiros 10 dólares ou mais para solicitar a carta PIN de ativação da sua conta do AdSense e vai receber toda vez que acumular pelo menos 100 dólares na sua conta do AdSense. Então o seu público pode colaborar com você e toda vez que o seu canal receber mais de 100 dólares ou melhor, Toda vez que a sua conta do AdSense acumular mais de 100 dólares, você pode levar um mês, dois meses, três meses, o tempo que for necessário. Quando a sua conta do AdSense atingir os primeiros 100 dólares, você vai poder solicitar o pagamento do painel do AdSense. Então funciona dessa forma. Deixa eu ver se eu anotei aqui mais alguma coisa que é importante eu poder lembrar. Para quem já está no programa de parcerias do YouTube. Nada muda, continua tudo igual, você já está no nível completo do programa de parcerias, então não precisa se preocupar com essas mudanças. Nós não somos afetados quando já temos o canal no programa de parcerias no modelo anterior. Então isso não muda nada para quem já foi aprovado. As regras, diretrizes da comunidade, tudo isso continua valendo do mesmo jeito e o seu canal precisa ser Avaliado por alguém do YouTube para que você entre no programa de parcerias. É assim que vai funcionar para todo mundo essa nova monetização. Tem vários vídeos aqui no canal onde eu falo sobre monetização, sobre como ganhar dinheiro com o seu canal no YouTube. Eu vou deixar links e referências aqui embaixo na descrição, inclusive uma playlist completa para você tirar todas as suas dúvidas. Agora vamos voltar para o nosso ritmo de live. Eu espero ter conseguido passar todas as informações. Vocês viram que eu tô um pouquinho ofegante, gente? É porque eu ainda tô meio resfriado. Vocês viram que ontem a Marina precisou gravar o vídeo para mim, né? Deixa eu tirar essa tela aqui e deixa eu passar porque tem mais perguntas da galera, teve super chat, e eu quero pedir que você dê o seu like. Clica no joinha, nós vamos ficar aqui até as 10 horas da noite tirando todas as suas dúvidas sobre monetização, sobre como dominar o YouTube. Já garante a sua inscrição porque só os inscritos podem participar. Do chat nessa live. Teve um super chat não foi? Do Sim. Fabrício Ferreira. Ele mandou o seguinte: Marcos, no YouTube Studio PC, tem uma mensagem para me inscrever para ter um especialista individual. Como funciona isso? Ah, muito boa pergunta, porque algumas pessoas receberam isso. Deixa eu ver se no meu painel ainda tá assim. Ah, no meu painel ainda tem essa mensagem, porque eu também recebi esse convite, tá aqui, ó. É, suporte individual de um especialista no YouTube. Você foi qualificado, você foi selecionado para poder solicitar esse especialista. Você vai clicar para se inscrever, lógico que são poucos canais, porque é uma pessoa mesmo que vai te atender, né? E aí você vai solicitar, vai se inscrever e aí eles vão ver se o seu canal está habilitado para participar. Eu me inscrevi também, recentemente, para eu poder participar desse suporte individual. É o que antigamente se chamava gerente de conta do YouTube. Isso funciona da seguinte forma: você vai ter reuniões periódicas com um especialista do YouTube para ele poder te, a, te ajudar na análise do desenvolvimento e no crescimento do seu canal no YouTube. Vale a pena, viu? É muito bom e eu estou super feliz torcendo para dessa vez eu ser selecionado. Bora lá, Marina, para as perguntas da galera? Sim, a próxima é do Manuel Vitor Azevedo Gonçalves. Quando eu posto um vídeo no TikTok ou no Instagram, eu posso postar. É, também no, no YouTube o mesmo vídeo? Pode, pode ser, sem problema nenhum, o único cuidado que a gente tem que ter quando você posta vídeos em outras redes sociais, é porque vem a marca d'água da outra rede social, se você fizer o download de lá, e aí o YouTube não permite que você suba vídeos com a marca d'água do TikTok ou do Reels do Instagram então toma cuidado com isso, sobe o vídeo original, o arquivo original que está no seu computador ou no seu celular, para você não ter problema com esse tipo de coisa Próxima pergunta a próxima é do ou da Julie Nogueira. Acho que é da. A o... fotinha tá pequenininha aqui, mas eu acho que é uma mulher. O que acontece se eu programar para uma data futura um vídeo que já está publicado? É nada, porque não tem jeito você programar um vídeo que já está publicado no seu canal para uma data futura. Você vai precisar privar ou colocar esse vídeo como não listado e depois programar ele para uma data futura. Mas essa data futura só vai fazer com que esse vídeo volte a ficar no ar naquela data que você escolheu. Mas ele ainda continua do mesmo jeito, como se ele já existisse dentro do seu canal. O YouTube não redivulga, não redistribui como se fosse um vídeo novo. E eu não recomendo você fazer esse tipo de coisa. Se você quer que um vídeo antigo do seu canal alcance novos públicos e tal, aplique técnicas de divulgação, principalmente em outras redes sociais, incorpore esse vídeo em algum blog, algum site ou coisa semelhante, e também adicione ele no card, na tela final, recomenda ele em outros vídeos do seu canal. E se é um assunto que é muito relevante, que é muito útil. Minha sugestão, mesmo, se você quer reavivar aquele tópico dentro do seu canal, grava um novo vídeo. Produza um novo conteúdo. Porque um vídeo antigo do seu canal, com toda certeza, você consegue regravar ele de uma maneira bem mais completa, bem mais interessante, com uma nova edição, com uma nova roteirização. Porque com o tempo a gente vai ganhando habilidades de produção de conteúdo que às vezes você não tinha quando gravou aquele vídeo. Próxima. Pergunta do Gustavo Henrique. É, eu tinha o meu canal pesquisando curiosidades e agora estou com um novo canal de vlogs. Como atrair o meu público de lá para o meu canal atual de vlog? Gustavo, é o seguinte: é muito difícil a gente direcionar o público de um canal para outro. Você vê que eu aqui no Ferramentas Blog eu tenho o meu canal de realidade virtual. Ele tem até o link aqui na minha tela inicial do canal e tudo mais de vez em quando eu faço referências a ele, mas poucas pessoas saem daqui e vão para lá. Porque nem todo mundo que está no seu canal, em um canal, se interessa pelo outro, pelo tópico, pelo assunto que você está abordando lá. Mas você pode fazer sugestões, recomendações, porque eventualmente vão aparecer pessoas que já te conhecem que vão se interessar pelo novo conteúdo, pelo novo tópico. Então, essencialmente funciona assim. Eu não me preocuparia em ficar carregando pessoas de um canal para outro, porque tem essa questão. Nem todo mundo se interessa por tudo que a gente faz. Nem todo mundo se interessa pelos mesmos tópicos. Todo mundo que está aqui no Ferramentas Blog se interessa por realidade virtual, por óculos de realidade virtual? Eu acredito que não. Então, eu faço o meu trabalho de produzir conteúdo para aquele canal para que ele atinja o público certo, sem eu ficar dependendo de meu canal principal. A minha estratégia é produzir conteúdo para as pessoas certas no outro canal e não ficar tentando levar público de um lugar para outro. Mas você pode recomendar, dizer para as pessoas: olha, eu tenho lá meu outro canal, talvez você se interesse. A próxima. Ô, oh, Marido, só uma pergunta. O link do. Tem link desses microfones? É... Tudo aqui embaixo na descrição. Na descrição. Isso. Para a prima rica, que pediu indicação aí. Isso, Todos, todo o meu material, todo o meu equipamento, tem link aqui embaixo na descrição, eu uso o HyperX Quadcast 2 e a Marina usa o HyperX Quadcast 1, tá aí o link, coloquei no chat para quem quiser comprar o um microfone igual. E se for de lapela, não tem não? Tem microfone de lapela, mas não tem link aqui embaixo na descrição, depois eu posso procurar, tem dois que eu recomendo. Próxima pergunta é do MacAQuiz. É, como pagar os impostos referentes ao ganho do YouTube? Preciso gerar nota fiscal para o Google ou algo do tipo? Não. Não sei se estou procurando errado, mas não encontro essa informação. Minha sugestão para você é porque a gente recebe o pagamento vindo do exterior. E pagamentos que a gente recebe vindos do exterior têm outras regras de tributação. Minha recomendação é converse com o contador. O contador vai saber qual que é a sua realidade, como que você vai declarar estes ganhos e qual que é a melhor forma, se ainda é como pessoa física, se é como pessoa jurídica, como que você vai receber esses pagamentos, quais são os impostos necessários para você pagar. Tá? Então conversa com o contador, porque cada caso é um caso, cada pessoa tem uma realidade diferente. Não adianta eu te falar como eu faço, porque no meu caso vai ser diferente do seu. Então, procura um contador. Vale a pena pagar um contador para ter essa solução. Obrigado aqui de novo o Fabrício Ferreira. Mandou mais um superchat de 550. É possível mudar o país de recebimento do AdSense sem precisar excluir a conta? Sim, você entra no seu painel do AdSense e troca a sua conta bancária lá, dizendo qual vai ser o banco que você quer receber o seu pagamento, você pode adicionar uma nova conta bancária. Então, dentro do seu painel do AdSense, tem essa informação para que você faça a troca. Eu não posso mostrar aqui porque quando a gente abre o painel do AdSense, tem informações pessoais e aí, como eu tô aqui no meio da live, eu não tenho como esconder as minhas informações pessoais. Mas lá tem o menu de pagamentos e aí você insere a conta bancária do outro país onde você está, e é lógico também que você vai ter que alterar as suas informações lá. De propriedade da conta do AdSense. Aí você vai ver o que é melhor. Se é alterar só essas propriedades ou criar uma nova conta com os dados que você tem de outro país. Porque normalmente, quando você vai receber pagamentos em outro país, você também tem, por exemplo, nos Estados Unidos, você tem o Insurance Number, né, que é o número de seguro social. É, na Inglaterra também é a mesma coisa e tal. No Brasil é o CPF. Então, com esse novo número em outro país, você pode criar uma nova conta do. Adicência, mas tem jeito só de mudar a conta bancária, sem dificuldade nenhuma. Próxima pergunta. Próxima. Do Pedro 444. Qual é a melhor estratégia para um canal fracassado voltar a crescer? Tento que estou tentando recuperar meu engajamento, mas sem um planejamento. Como recuperar meu canal e crescer de novo? Eu acho que a, a resposta já tá na sua pergunta. Eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu falo sobre o que, que você tem que fazer para salvar um canal quando ele não tá indo bem. Ou recuperar, ou você começar do zero. Seria basicamente assim. Mas eu acho que o mais importante está na sua pergunta: é planejamento. É o que falta para a grande maioria das pessoas para que o canal se desenvolva, tenha resultados e cresça. Você precisa ter um mínimo de organização e planejamento, porque a consistência dentro do YouTube é extremamente importante. Eu falo muito de planejar a longo prazo, de pensar estratégias, porque o YouTube, o todo resultado é a longo prazo. Não, não tem resultado imediato, não tem resultado rápido no YouTube. Então a minha sugestão para você é organize a sua rotina, a sua produção de conteúdo, seja persistente, diminua a ansiedade. Às vezes a pessoa está muito ansioso por ter resultado, por ter números, por crescer, atingir objetivos e as coisas não funcionam assim. Eu estou procurando aqui. Quando é que eu publiquei esse vídeo? Mas é, foi recente, foi recente. É, como? Como salvar? Extra, achei, achei, achei. Estratégia. Como salvar canal no YouTube ou recomeçar ou começar do zero? Esse vídeo aqui é fundamental para quem quer começar do zero, para quem já começou e precisa recomeçar, precisa repensar suas estratégias, não sabe se está no caminho certo. Esse aqui é o vídeo que você precisa assistir. Vai lá, o link está aqui no chat. Próxima pergunta. Próxima é do Galilizinski. Um vídeo mais recente que foi a, ao público teve poucas impressões, é, por volta de 270. O YouTube pode demorar pa, para mostrar o nosso vídeo a outras pessoas? Sim, às vezes pode demorar. Essas impressões que nós recebemos, ou seja, as recomendações onde o nosso vídeo aparece sendo sugerido para outras pessoas ou até nos resultados de pesquisa. Nem sempre são imediatos. Depende muito do tópico, do assunto que a gente escolheu para o YouTube saber para quem distribuir. Tem assuntos também que dependem de sazonalidade, de época do ano. São vários os fatores e principalmente a questão de otimização. Se o nosso vídeo não estiver muito bem otimizado, se o conteúdo que a gente apresentou está confuso ou está difícil do algoritmo e do público identificar exatamente do que se trata. Fica difícil do sistema do YouTube saber para quem recomendar. E às vezes ele leva mais tempo para descobrir quem é o público ideal para ele poder fazer essa recomendação. As impressões dentro do YouTube, elas funcionam sobre três bases: o assunto, o tópico, isso é determinante para ele poder escolher as recomendações, mostrar o seu vídeo para as pessoas certas e quando essas pessoas são impactadas você precisa ter uma capa e um título chamativo, e também precisa ter um vídeo que segura a retenção, que segura a atenção do seu público do início ao fim, para o YouTube saber que realmente valeu a pena recomendar para essas pessoas. Obrigado aí, o Renato Persona. Mandou um superchat de 2,20. Não vou conseguir clicar, Renato. Mas mesmo assim, muito obrigado. Os de 2,20 e às vezes, eu não consigo clicar no momento que eles aparecem aqui na tela. Mas mesmo assim, muito obrigado pelo super chat. O modo história vai mesmo acabar sim o stories dentro do YouTube, o história do YouTube vai acabar agora, dia 26 de junho. Infelizmente, ele vai acabar. O YouTube avisou isso no final do mês passado, no final do mês de maio, e parece que eles querem dar prioridade para outros formatos mais duradouros dentro da plataforma, o que faz mais sentido também, né? Porque o YouTube é uma plataforma de vídeo, é meio estranho ter vídeos que tem prazo de validade. Era bem estranho. Mas funcionava muito bem. Só que eu acho que os youtubers não estavam usando tanto, não eram todos que estavam usando, e ele também estava em fase beta. Eles ainda estavam desenvolvendo e fazendo testes. Ele estava liberado, mas não estava liberado, sabe? Era um negócio meio estranho. Precisava ter mil, 10 mil inscritos para você ter acesso, mas mesmo quando você chegava nos 10 mil inscritos, o YouTube não liberava automaticamente. Tinha gente que tinha canal com 100 mil, 200 mil inscritos que não tinha acesso ao recurso ainda. Então, infelizmente é uma coisa que o YouTube testou, não deu certo e abandonaram, mas era muito legal. Eu gostava, ganhei muito inscrito com ele. Muito inscrito porque muita gente que achava que estava inscrito no canal, via os stories e tinha lá o botão de inscrever-se e acabava se inscrevendo. E eu também consegui uma comunicação mais direta. Só que minha sugestão para vocês é faça uma comunicação mais direta com o seu público a partir da aba comunidade. Ela é bem mais eficiente do que qualquer outro método de conteúdo dentro do YouTube. Porque ele é muito pontual, ele é muito específico e tem recursos diferentes do que só conteúdo em vídeo. Galera, confere aí se vocês deixaram o um joinha. Confere aí porque tem 310 pessoas assistindo, mas só tem 254 likes, ou seja, já era pra gente ter batido os 300 likes dessa live. Confere aí se você deixou o joinha. Eu sei que vocês são inscritos, deixa a Marina continuar na fila de perguntas, porque tem muita pergunta anotada. E se você quiser furar a fila, é só mandar um Super Chat. Próxima pergunta, Marina. Do IVTGC. Quando eu posto um vídeo novo, o vídeo de 3, 4 meses atrás sai de 3 mil dias, deve ser visualizações, né? Para 10 mil visualizações por dia. Por que isso acontece? Depende, são muitos os fatores. É difícil eu poder te falar exatamente o que é está acontecendo dentro do seu canal, por isso que eu tenho um link aqui embaixo na descrição sobre como analisar canal no YouTube. E aí você vai tentar entender o que é está que acontecendo. Pode ser que os seus vídeos novos, eles acabam direcionando, e isso é muito bom, acabam direcionando o seu conteúdo para o público novo, para pessoas que realmente gostam do seu canal, assistiram aquele vídeo e vão procurar outros vídeos para poder assistir. E o Tico tá aqui, todo serelepe pela mesa, daqui a pouco ele vai derrubar alguma coisa. Mas essencialmente é isso que acontece. Às vezes você faz uma recomendação de vídeo para as pessoas assistirem com card, com link na descrição, na tela final, e aí algum vídeo mais antigo do seu canal, o YouTube vai usar isso como é, forma também de analisar se vale a pena ou não reimpulsionar aquele vídeo antigo e aí ele acaba sendo mais recomendado, mais sugerido, né, aparecendo melhor posicionado em resultados de pesquisa naquele momento e o tico tá maluco subindo e descendo de janela aqui. Ó, deixa eu passar um recadinho bem rápido porque essa live ela é patrocinada pela Movave Editor de Vídeo então eu tenho que agradecer muito pessoal da Movave por acreditar nesse projeto, mas eu tenho que acreditar mais ainda. Eu tenho que agradecer mais ainda a vocês que são inscritos aqui do canal, porque eles estão patrocinando o canal nesse mês de junho todo. E se você quiser testar um editor de vídeo muito poderoso, muito eficiente, fácil e rápido de se usar, com recursos incríveis, sem que você precise de uma curva de aprendizado muito complexa, porque tudo funciona na base de botões, arrasta e cola, e aplica e funciona imediatamente dentro dos seus vídeos. Dá uma olhada, o link está aqui embaixo na descrição, para o editor de vídeo da Movavi. Ele é muito bom, muito fácil de usar, extremamente eficiente e perfeito para nós que somos youtubers, vai salvar muito tempo na sua rotina de criação de vídeos. Dá uma olhada, obrigado Movave por apoiar esse projeto você pode testar o Movave de graça. O link tá aqui embaixo na descrição. Obrigado Movave Marina. Próxima pergunta. O Tico tá tão maluco que eu tô achando que ele vai derrubar o monitor. Se minha câmera tremer é o Tico batendo nela. Aí ó. Aí. É tá maluco. Tá maluco. Vocês viram a câmera tremendo, né? Galera, deixa o like. Faltam 10 pessoas para clicarem no joinha e a Marina vai ler a próxima pergunta. E é do Papo de Futebol Pia. Tenho 244 inscritos e muitos vídeos chegam em 300, 400, até 500 visualizações. Como converter em inscritos? Muito boa pergunta. Inclusive, é o assunto do vídeo de ontem aqui no canal que foi o vídeo gravado pela Marina vocês viram que a Marina gravou um vídeo aqui pro Ma canal mais ou menos gravado gravou Marina. a Marina gravou esse vídeo ontem eu escrevi o texto fiz todo o roteiro mandei para ela porque eu tô muito resfriado ontem não tinha voz nenhuma para gravar vídeo ontem a voz do Marcos estava pior muito pior tava. minha voz ontem estava <laughs> horrível e aí a Marina gravou esse vídeo um assunto uma coisa que é muito importante para a gente poder entender sobre ganhar inscritos tudo tem a ver com gerar visualizações para os nossos vídeos você precisa normalmente nos vídeos nós vamos precisar de, para cada 100 visualizações, só 2, 3% das pessoas vão se inscrever. 97% das pessoas não vão clicar no botão de inscrever-se do nosso canal. Isso é uma média para a grande maioria. Superar essa média é muito difícil. É um trabalho extremamente difícil. O que, que nós temos que fazer? Continuar entregando conteúdo útil e relevante. Algumas estratégias para você converter em inscritos é segurar a atenção das pessoas pelo maior tempo possível, na retenção, levar as pessoas a assistirem outros vídeos do nosso canal. dificilmente alguém vai se inscrever porque assistiu um vídeo. Normalmente a gente ganha a inscrição das pessoas quando elas assistem dois, três, quatro, cinco vídeos do nosso canal e é assim que a gente fideliza público, só que também é um desafio muito grande fazer com que as pessoas queiram assistir vários vídeos do nosso canal. Então esse é o nosso trabalho. A taxa média de conversão dos nossos vídeos gira em torno de 1, 2, 3% das visualizações que a gente recebe. Recomendo assistir o um vídeo de ontem, onde eu falo de algumas dessas estratégias e como que eu consegui mil inscritos para o meu canal de realidade virtual com apenas cinco vídeos. E eu acho que você consegue aplicar essa estratégia também. Obrigado aqui. O TV Carnaúba mandou também um superchat de 2,20. Quando vão lançar o Movável para celular? Eu perguntei isso para eles. No... Eu mandei um e-mail para eles semana passada, antes do feriado, e a resposta foi: ainda não tem planejamento. Mas é bem chato, né? Porque a concorrência para editor de vídeo em celular é muito grande. Tem editores de vídeo muito interessantes para celular, e eu acho que eles estão comprando mais a briga de serem um editor de vídeo eficiente e poderoso para quem tem computador. Porque eu acho que se eles entrarem na briga só pelo celular também, eles acabam dividindo esforços. Eles já são muito bons, o Movave já é muito bom para computador e a competição no mundo do celular é bem mais complexa. Né? Mas não tem previsão TV Carnaúba, infelizmente. Eu perguntei para eles, fiquei bem curioso, porque eu até falei para eles: olha, é um tópico que meu público pergunta muito. Do tipo, vai ter Movave para celular? Mas não tem previsão. E o HBT Alien mandou um superchat de 11 reais. Muito obrigado pelo carinho. Meu canal foi hackeado e deletado. E o suporte demorou 14 dias para recuperar o canal. Sim, pode demorar até mais do que isso, tá? Ainda foi até rápido. Depois disso, o canal não imprime por novos inscritos como era. Meus comentários noutros canais não... É... Meus comentários outros canais não interagem mais, etc. Qual a razão? Na verdade, quando o canal fica... Suspenso por um período muito longo porque foi hackeado, tem vários fatores que acabam afetando o canal. Um deles, apesar do YouTube falar que não é exatamente assim que as coisas acontecem, mas a gente sabe que é assim: o canal ficou fora do ar por muito tempo, exibindo um conteúdo que não era o um conteúdo natural, não era o um conteúdo orgânico. Acontece de nesse momento em que o seu canal também foi hackeado, ele levar algum strike. De violação de direitos autorais e também de violação de diretrizes da comunidade. Então o YouTube precisa retirar esses strikes e essas violações de diretrizes manualmente. E quando eles retiram, o canal ainda ficou marcado. Muitos dos nossos conteúdos, quando o nosso canal é hackeado, o hacker ou deleta, ou coloca como não listado ou como privado. E aí, esses vídeos que estavam bem posicionados em resultados de pesquisa, na home do YouTube, em vídeos sugeridos, ele praticamente desaparece e o YouTube precisa reposicionar tudo isso. E leva tempo. Infelizmente, leva muito tempo, é chato, pode levar às vezes meses. O ponto aqui é que eu não quero que você desanime por causa disso, porque em alguns casos a recuperação é muito rápida também. Quando a recuperação é rápida, quando o criador de conteúdo não desanima, não desiste do projeto, não para com as publicações, às vezes até é bom você dar um gás maior. Se você publicava dois vídeos por semana, passa a publicar três. Se você fazia uma live, faça duas por semana. Então, o ideal é você aumentar, dar um gás na produção de conteúdo, mostrando que seu canal está ativo, principalmente para o público mais ativo, porque aquele público que era mais ativo do seu canal ele, quando ele se deparou com o canal que foi hackeado, ele pode ter retirado a inscrição, porque ele não sabia por que ele. Pô, eu não estava inscrito nesse canal, que canal esquisito que é esse aqui? E aí a pessoa retira a inscrição e esse era o seu público mais ativo. Então você precisa chegar nessas pessoas outra vez, dizer para elas o que que aconteceu, usar das redes sociais para reativar o alcance do seu canal. Leva tempo. Mas o mais importante é não desanimar. É não desistir. É não ficar chateado. Porque aí, se você desanimar, isso vai refletir na sua produção de conteúdo. E aí sim os resultados vão demorar mais ainda para chegar. Próximo. Gente, e toma muito cuidado com essa questão de hackers, viu? Tem vários vídeos aqui no canal onde eu explico as mais variadas possibilidades, inclusive como proteger o seu canal. Passamos dos 300 likes, Marina. Eu acho que dá pra chegar oh, a 350 yeah. nessa live, hein? Bora lá, próxima pergunta. A próxima é do O que é? Quer dizer, não tem interrogação. É o que é. Parei com o meu canal temporariamente. Hoje fiz meu primeiro shorts. Isso vale para movimentar o canal ou tem que ser vídeo normal? Vale para movimentar o seu canal, mas uma coisa não substitui a outra shorts não substituem vídeos que não substituem lives live não substitui vídeo que não substitui shorts então a gente tem que tomar cuidado cada formato tem um público diferente tem uma entrega diferente dentro do YouTube então não adianta você falar assim ah hoje eu falhei com o meu canal para meu canal não ficar sem conteúdo eu vou postar um shorts mas devia ter publicado um vídeo longo uma coisa não substitui a outra são formatos diferentes com entregas diferentes para públicos diferentes, mesmo que o assunto seja exatamente o mesmo que você postaria num vídeo longo. Mas é melhor do que nada. É melhor do que seu canal ficar completamente parado. Inclusive você pode usar a aba comunidade para movimentar o seu canal e manter o seu canal ativo. Você pode usar, do meu ponto de vista, seria melhor você publicar na aba comunidade se você falhar em algum momento com o seu canal, usar a aba comunidade como um lugar para produzir conteúdo. Seria uma boa alternativa. Agora, o mais importante mesmo é ter planejamento para evitar essas falhas e para o canal não ficar tanto tempo sem conteúdo. Eu mesmo publiquei agora recente, quando eu tirei umas férias com a Marina. A gente ficou 22 dias fora. E aí o que, que eu fiz? Gravei conteúdo antecipado, muito conteúdo de gaveta para o canal. Ficar ativo. Isso é o melhor, é a gente ter planejamento a longo prazo. Ou contar com a esposa quando você está resfriado para ela poder gravar os vídeos para você. Vamos lá, a próxima pergunta é do Abelha no Cimento. Receita caiu para 0,46 centavos de dólares por mil visualizações, depois de seis meses postando um vídeo por mês. Alguma dica, Marcos? Voltei a postar regularmente, dois vídeos por semana. É, então foi isso que aconteceu. Não é que a receita caiu para cada mil visualizações. É porque, quando a gente diminui muito a frequência de publicação, diminui também a quantidade de anunciantes que aparecem dentro do nosso canal. E a gente recebe o RPM, ele é o que nós ganhamos para cada mil visualizações gerais dentro do nosso canal, monetizadas e não monetizadas. Quando você começa a falhar, o seu canal passa a ter menos conteúdo novo, seu canal não está tão ativo, menos anunciantes vão aparecer porque você também acaba tendo menos visualizações novas, menos público novo chegando dentro do seu canal, menos engajamento e aí os anunciantes começam a gastar menos também para aparecer no nosso canal. Então a dica é re reativar mesmo, voltar a produzir. Conteúdo, aos poucos o seu público vai retomando o interesse e os anunciantes também. Próxima pergunta. Pergunta do CapCut Viral Tutors. É, quando recebemos o dinheiro do YouTube no AdSense, como faz para ir para a nossa conta bancária? Lá na nossa conta do AdSense você vai inserir uma conta bancária. O que, que vai acontecer? Quando a gente cria uma conta do AdSense, quando o seu canal recebe a monetização, ele é aprovado para o programa de parcerias em qualquer um dos níveis, como eu expliquei no início da live, seja nesse novo nível que foi implementado ou já no nível que existia. A partir do momento que seu canal é aprovado, você vai criar uma conta no AdSense. Quando você cria sua conta no AdSense, você informa lá vários dados, mas fica faltando a validação desses dados. E aí, quando você receber os primeiros 10 dólares ou mais do YouTube transferindo para sua conta do AdSense, aí vai ativar a validação e a verificação da sua conta do AdSense. Aí você vai receber uma carta, uma carta física na sua casa. Muita gente aí passou a vida inteira nunca recebeu uma carta física em casa, só conta. E aí você vai receber essa carta física chamada PIN, PIN, que tem um código e você vai inserir validando a sua conta. Quando você validar a sua conta, vai ter um espaço para você adicionar a sua conta bancária dentro do AdSense. E aí é a partir da sua conta bancária que o YouTube te paga, o AdSense te paga, sempre que a sua conta do AdSense receber 100 dólares ou mais, ou acumular 100 dólares ou mais. Próxima pergunta: Do Digital Easy. O dinheiro que está no AdSense, a gente pode perder? E se sim, por quais motivos? Preciso resolver isso urgente. Sim, a gente pode perder se você violar qualquer uma das regras do AdSense tem regras do AdSense. Então, se você tentar fraudar e tem várias regras lá se você não infringir nenhuma das suas regras, o dinheiro da sua conta do AdSense vai ficar lá acumulando por até 12 meses. No 13º mês, eles vão te notificar, na verdade, eles vão te notificar no 11º mês, te avisando, olha, tem valores a receber e você precisa sacar esses valores. Se você só travou o seu pagamento e tem uma conta bancária ativa lá e o seu PIN foi ativado, sua conta está ativa, está tudo certinho, basta você dizer para o AdSense, pode transferir no mês que vem para minha conta, eles transferem. Vai passar o 12 quando chegar no 13º mês, aí a última chance que você tem. Na verdade, eu acho que é no 12 segundo, porque isso nunca aconteceu comigo, então eu não sei exatamente em que momento eles te avisam. Falando assim, último aviso, você vai perder os valores que estão acumulados. Mas são só os valores que estão acumulados há 12 meses ou mais. Então, por exemplo, se na sua conta ele já tem... 13 meses de ganhos acumulados, o 13 terceiro mês ou melhor, 13 meses para trás, vai sumir da sua conta. E aí você só vai ter os ganhos dos últimos 12 meses. Então no AdSense sempre a gente vai ver os ganhos dos últimos 12 meses. Se você não sacar os ganhos. Esse é o máximo de período também que você pode travar os seus ganhos lá, porque você pode escolher também falar, não quero receber esse mês, quero receber só no mês que vem. Se a sua conta não atingir os 100 dólares, que é o mínimo para poder sacar, é 100 dólares, não é 100 reais, é 100 dólares. Se, o seu, se a sua conta do AdSense não atingir o mínimo dos 100 dólares, depois de 12 meses você perde e não consegue sacar esse valor. tá Eles não te pagam menos do que 100 dólares. Infelizmente. Próxima pergunta. A próxima é da rotina da Cacá. Agora você irá começar a monetização do canal de realidade virtual? Pô, ah, tá. Criar um vídeo para nós assistirmos? Vou, vou sim, porque algumas dessas mudanças que são importantes que o YouTube está implementando, inclusive sobre esse novo nível, vai aparecer em breve aqui no Brasil. Ela ainda não apareceu no Brasil ainda, né? Só nos próximos meses que vai aparecer esse novo nível de monetização. E aí eu vou conseguir, sim, concluir o tutorial de ativação de monetização, porque o meu canal de realidade virtual tá lá esperando o botão de monetização toda hora, todo dia eu olho e eu fico com vontade de clicar nele e terminar o vídeo, mas eu vou fazer isso em breve. E sim. Obrigado aqui, teve um Super Chat do The Very Boring Vlog. Mandou um Super Chat de R$11. Muito obrigado pelo Super Chat. Focar em quantidade ao invés de qualidade para indicar ao YouTube que o canal está vivo é uma boa opção para crescer o canal. Ganhei 20 inscritos na última semana. Não, nem sempre. Por quê? Você deve manter uma frequência, uma constância, uma regularidade de publicação no seu canal que você seja capaz de sustentar no médio e longo prazo. Se você acelerar a publicação de conteúdo no seu canal só pela quantidade, a qualidade vai cair, significa que você vai ter menos retenção. Você vai ter menos engajamento do público. E se você tem menos engajamento, menos retenção, o YouTube entende que seu conteúdo não é útil, não é relevante. E ele para de recomendar. Então isso pode ser muito ruim. O ideal é você definir uma quantidade de vídeos que você consegue publicar ao longo da semana e que seja sustentável no longo prazo. Ou seja, você define: eu consigo publicar dois vídeos por semana. Hoje, daqui a um ano, você vai conseguir publicar dois vídeos por semana? Então você sempre tem que pensar como é que vai ser o seu amanhã. Se você exagerar na quantidade de vídeos, pode ser que daqui a um mês, dois meses, você se atrapalhe com alguma coisa e, poxa, seu canal fica sem conteúdo porque você não está conseguindo manter essa constância. Então, defina uma quantidade de vídeos que seja sustentável, inclusive, para você criar conteúdo de gaveta. Tudo no YouTube é crescimento vegetativo, é a médio e longo prazo, não existe resultado rápido no YouTube. Ah, mas o fulano fez um canal, bateu um milhão de inscritos em seis meses e tal, não sei o quê. Exceção à regra. Não é a regra. A regra no YouTube é que 99% dos canais vão precisar de muito tempo, muita produção de conteúdo, muita fidelização para monetizar, para crescer, para ganhar mil inscritos, cem mil inscritos, um milhão de inscritos, para poder ganhar dinheiro. Então, o ideal é a gente ser persistente sem ficar procurando soluções que acelerem esse processo. Porque às vezes a gente quer acelerar e acaba atrapalhando. Próxima pergunta, Marina. Próxima. Da Carly. Carly, ou Carly, será em Carly Martins, vovó, 74 anos. Já sou inscrita desde sempre. É, não sei pedir monetização. É, o que devo fazer? E onde posso e... te achar? Mandar e-mail. <laughs> não precisa me achar. Tem vídeo aqui no canal onde eu explico como ativar a monetização. O mais importante, é, Carlos Martins, é você atingir as métricas que são exigidas pelo YouTube. Então, quais são as métricas hoje, no momento dessa live? Mil inscritos, quatro mil horas. A gente tem um menu no nosso painel do YouTube chamado Monetização ou Ganhos, se você tiver no seu celular. E lá ele tem as informações sobre o que, que você tem que fazer. Quando o seu canal atinge essas métricas, que é o que aconteceu com o meu canal de realidade virtual, deixa eu mostrar aqui para vocês, aí aparece a informação para a gente poder ativar a monetização. Deixa eu trocar aqui a conta. Pronto, aqui ó, tô no meu canal de realidade virtual e aqui embaixo, ó, tem o um menu de ganhos, tá vendo? Ganhos. Eu vou clicar nele. E ele vai mostrar pra gente, ó. Inscreva-se no programa de parcerias do YouTube, faça a sua inscrição. Por quê? Porque esse meu canal já atingiu as métricas exigidas. Eu já tenho mais de mil inscritos, eu já somei mais de 4 mil horas, eu já fiz a verificação de duas etapas e eu sigo as diretrizes da comunidade. Meu canal não tem nenhuma reivindicação de diretrizes da comunidade. Então eu posso me inscrever. Eu não me inscrevi ainda. Mas quando você atinge essa meta. O YouTube vai te mostrar nesse menu de ganhos. No computador é a mesma coisa, é o um menu chamado monetização. E aí a gente tem essa informação disponível no nosso painel. E lá também tem todo o passo a passo para você poder ativar a monetização do seu canal. Tá certo? É bem simples. Tem vídeo aqui no canal onde eu explico sobre essa questão das regras também para você poder ganhar dinheiro com os seus vídeos. Espero ter ajudado. Galera, confere aí se vocês deixaram um like. E só lembrando, a gente tem lives aqui no canal toda terça-feira, 8 horas da noite até as 10 da noite. E toda sexta-feira, às 10 da manhã. Então, deixa o sininho ativado. A gente passa 2 horas por live, ou seja, 4 horas por semana, tirando dúvidas da galera aqui no chat. E se você quiser ser membro do canal e interagir com a gente na nossa comunidade lá no servidor do Discord, aí é uma experiência incrível, muito boa, onde você pode conhecer outros YouTubers é só você escolher algum dos níveis que está aqui embaixo para ser membro do canal bora lá Marina próxima pergunta antes de ler a próxima pergunta inclusive a Carol acabou de reforçar esse recadinho aí do, do entrar como membro muito obrigada Carol e é esse pessoal que tem a estrelinha do lado aí do nome eles já são membros do canal isso é, pessoal, não esqueçam de colocar a palavra pergunta antes de mandar a sua dúvida, ok? A gente só anota a sua pergunta se tiver a palavra pergunta em destaque no início. O Max responde uma pergunta por pessoa, para mais pessoas serem respondidas na ordem de chegada. Se você mandar superchat, fura fila, ok? Então, vão ficar atentos aí. Tem uma, uma galera aqui que eu acho que. É nova. Ah, as perguntas aqui no chat. Deve ter uma galera nova e as regras estão na tela junto com a Marina. Ah, por falar isso. furar a fila, chegou um superchat do Eriton Barros. Tá ah, gente? A gente estava com a pergunta na na, na ah, agulha entendi. aqui, aí a gente já responde e depois eu respondo ele. Tá bom. Que era do Tiago Barbosa, então. Ontem vi um canal de jogos com mais de 60 mil vídeos upados. Você acha que tentar conteúdo pela quantidade é melhor do que pela qualidade, visto que o YouTube só ranqueia os canais grandes na busca? O YouTube não ranqueia só canais grandes na busca. A gente tem que é, parar com essa ideia, com essa ilusão. O YouTube ranqueia qualquer conteúdo que seja útil e relevante para as pessoas, desde que esteja também muito bem otimizado e o algoritmo entenda exatamente para quem recomendar. Aquele conteúdo. É que normalmente os canais que já são grandes eles são mais especializados em fazer toda essa otimização e garantir que o conteúdo deles vai chegar para as pessoas certas. Mas o YouTube ranqueia e recomenda, seja na home, na barra lateral, também, qualquer vídeo, desde que ele esteja bem otimizado e o algoritmo identifique. Quem é o público-alvo? Sobre essa questão de quantidade versus qualidade, eu tava respondendo agora há pouco. Não adianta, gente. Tá todo dia. Todo dia tem alguém tentando achar uma. Uma. Um botão mágico. Algo mirabolante para tentar crescer e alavancar e tal, não sei o quê. É, alguém comentou comigo sobre esse negócio do tipo: ah, alguém publicou 60 mil vídeos e tal, não sei o quê. Gente, só no volume, só na força, não tem jeito. Você vai publicar, você vai gravar 60 mil vídeos e subir para o YouTube. Ah, uma pessoa ou outra talvez consiga fazer esse tipo de coisa para tentar burlar o algoritmo e tal, não sei o que? Gente, é só tentar ser mais esperto que o YouTube e não vale a pena essa briga. De verdade, a gente tem que parar com essas buscas de soluções mágicas. Semana passada foi a discussão se vale ou não vale a pena fazer SEO para otimizar os nossos vídeos isso é ficar buscando soluções mirabolantes e mágicas é não entender como a plataforma funciona e mais ainda não entender o que, que é fidelizar público. Quando a gente fala agora sobre esse novo método de monetização que o YouTube implementou ou melhor nova forma de você entrar para o programa de parcerias para poder monetizar o seu canal com financiamento de fãs, a gente tem que entender que tudo tem a ver com o espectador, com o público. As pessoas só vão financiar o seu trabalho, elas só vão colaborar com a sua produção de conteúdo, se elas se sentirem engajadas com aquilo que você produz. Então o conteúdo ele precisa ser um reflexo do seu trabalho, do seu esforço e da sua conexão com o público. Não pode ser só quantidade, não pode ser só uma enxurrada de vídeos jogados aleatórios na internet. Por isso também que o YouTube não vai aprovar canais que são feitos em produção em massa. Canais feitos massivamente por programas ou inteligências artificiais. Tudo isso o YouTube evita. Por quê? As pessoas querem conexão com pessoas. O seu público quer conexão com você. Quando começar aí o financiamento de fãs, pensa o seguinte. Para o financiamento de fãs funcionar para o seu canal, você tem que ter estratégias de fidelização do seu público. Por que, que alguém vai te mandar um super chat numa live? Por que, que alguém vai te mandar um valeu demais dentro de um vídeo? Ou vai querer entrar para o seu clube de membros? Ser membro do seu canal precisa ter algum valor agregado. E esse valor agregado ele só vem quando você cria conexão com o público. Quando as pessoas veem o seu conteúdo, gostam daquilo que você apresenta para elas, resolvem um problema, é útil, é relevante, e mesmo assim, as pessoas não se conectam só com o conteúdo. Eu já falei isso diversas vezes. As pessoas gostam da gente, elas gostam de você. O conteúdo foi só a forma das pessoas te encontrarem. O seu carisma é o que faz com que o seu público seja fidelizado. Aí, não tô falando só de financiamento, mandar dinheiro não falando de deixar comentário, de interagir, de compartilhar, de voltar para assistir mais vídeos. Isso é que é importante, que é significativo para a longevidade do seu canal. Por isso que essa nova forma de entrar para o programa de parcerias do YouTube, ela só vai funcionar para canais que têm estratégias de fidelização de público. E é isso que a gente tem que pensar. Quantidade de vídeo, tentar coisas mirabolantes para adivinhar como passar na frente ou ser mais esperto do que o algoritmo do YouTube não vai te fazer ser um criador com que as pessoas se identifiquem e queiram se inscrever, participar, interagir e até eventualmente financiar o seu trabalho. Inclusive, os anunciantes, quando o seu canal atingiu o segundo nível de monetização, os anunciantes colocam dinheiro para aparecer com publicidade dentro dos nossos vídeos, quando o nosso canal tem uma conexão muito forte com o público. O público é o alvo do anunciante também. E o anunciante precisa perceber que o seu canal ele ganha e tem a confiança do seu público. E aí, o público que volta, o público que é recorrente, o público que é fidelizado de um canal, tem um alto valor também para os anunciantes. E é assim que a gente ganha dinheiro. Fora os métodos de programa de parcerias do YouTube, porque às vezes você quer recomendar um produto, um serviço. Você é o seu próprio produto, seu serviço? Você quer recomendar, sei lá, um equipamento, um microfone, um review de um produto físico? Ganhar com programas afiliados? O seu público só vai, só vai confiar e clicar nos links, nas recomendações que você faz? Os patrocinadores só vão aparecer se ver que existe conexão do público com o criador. É assim que a gente ganha dinheiro com o YouTube. Inclusive, ó, o Enivelton, ele mandou aqui um superchat, é o primeiro superchat dele em lives, inclusive, muito obrigado, é, falei certo? Não, Eriton Barros, falei errado, desculpa Eriton, mandou aqui um superchat de 8 reais, primeiro superchat dele em lives aqui no canal, tá vendo? As pessoas só financiam o nosso trabalho se elas gostam, se elas veem valor, senão elas não vão financiar o seu trabalho. E ele está perguntando o seguinte, o que você acha de impulsionar o canal pelo YouTube Ads? Não vale a pena, não faça isso, não gaste seu dinheiro dessa forma. Já é direcionado para o público certo, não faça esse tipo de coisa. Publicidade é para vender. Você não faz publicidade só para gerar visualizações, só para ganhar inscritos ou engajamento do seu público. Não funciona, não é o ideal, é desperdiçar o seu dinheiro. Eu já fiz vários vídeos aqui no canal, inclusive gastando mais de 500 reais para provar que não vale a pena. E eu tenho experiência com o Google Ads, com exibição e compra de publicidade no YouTube, no Google em geral, há muitos anos. Eu sei como criar publicidades de impacto para engajar o meu público. Só que publicidade é para vender. Publicidade não é só para ganhar visualizações. Perfeito? Então não recomendo, não faça esse tipo de coisa. Trabalhe para o seu canal crescer de forma orgânica e natural. Tem vídeo aqui no canal. Onde eu explico sobre o Google Ads, se vale ou não vale a pena impulsionar, e aí você vai ver lá onde eu explico as estratégias e por que eu acho que não vale a pena. The Very Boring Vlog mandou aqui mais um superchat de 5,50. Falando em fidelizar, o que você acha melhor para fidelizar um canal de vlog ou canal de gameplay? Não sei. Não sei. Sinceramente. Por quê? Cada tipo de conteúdo que você oferece para as pessoas precisa ter impresso ali. O seu carisma, o seu estilo, a sua forma de entregar esse conteúdo. Eu fico vendo por que, que as pessoas gostam de gameplay do BRKS Edu e também gostam de gameplay do Edu. São dois canais completamente diferentes, com públicos diferentes, com formas de entregar conteúdo bem diferentes. O público fideliza muito, como eu estava falando antes, pelo carisma do criador. Agora, o ponto central. É as pessoas verem valor no conteúdo que você entrega para elas. Você atende uma demanda, resolve o problema, é útil, é relevante para essas pessoas. Aí você consegue o segundo passo, que é o engajamento e a fidelização desse público. Primeiro a gente ganha pelo conteúdo. Você entrega algo que as pessoas realmente querem consumir. E depois, essas pessoas começam a voltar e assistir cada vez mais. Por causa de você. Lá continua piscando. Voltou. voltou? Voltou. Conversa aí com a galera, meu bem. Voltou ou não voltou? E tá... Pessoal, vocês estão aí? Vocês estão me ouvindo? Voltou. Parece que voltou. Conexão, conexão excelente. Voltou ou não voltou, gente? Será que ainda tem alguém nessa live? Poxa. Galera, a internet caniou com a gente, viu? caiu total aqui acho acho que voltou hein deixa eu ver tá verdinho aqui como se tivesse voltado e aí pronto voltamos parece que sim hein deixa eu ver se voltou vou dar um F 5 aqui na página do YouTube Studio carregou vamos ver aí estamos voltando pronto voltou nós, gente, vocês não imaginam o tanto que eu tô chateado. Tinha mais de 300 pessoas na live, nós estamos perto de bater 400 likes. Nós vamos até às 10 horas da noite, vocês sabem disso. Nós ainda temos 45 minutos de live, então eu queria pedir muito que vocês movimentassem o chat. E principalmente quem não deu like ainda, confere se deu like, porque isso faz com que o YouTube lembre, mande a notificação para as pessoas que saíram da live. Isso vai me fortalecer muito. Eu vou ficar muito feliz se vocês puderem conferir o joinha. Se vocês deram um like e manda mensagem aí celebrando que voltou a live. Minha internet caiu, não sei o que aconteceu. Maluquice não aqui. foi o Tico que tem gente não perguntando foi aqui. Foi o gato. Não foi o Tico. Eles estão bonzinhos hoje, tá? Mas já voltamos. Obrigado a todo mundo que tá ficando aqui e ficou esperando. Sabia que a live ia voltar. Os espectadores estão retornando. Então, obrigado, galera. Nós vamos ficar até as 10 Tirando as dúvidas de vocês. E tinha o Finança e Dinheiro que mandou um superchat de R$11,00, que tá aqui na tela para eu poder responder. Também tem meu Pet Vira-Lata, mandou um superchat de R$2,20. Meu Pet Vira-Lata, se você tiver aí, manda sua pergunta aqui no chat para a gente poder te responder. Enquanto o, isso. O meu pet, eu até já tinha pedido a pergunta, porque não tinha. Tá. Então, enquanto isso, o Finanças e Dinheiro mandou um superchat de R$11,00. Tempo é um fator crucial no YouTube. Sim, é essencial que a gente tenha paciência e persistência, tá? Temos experiência com o YouTube. Nosso último canal levou sete meses para começar a crescer mais rápido. O último mês fizemos 17 mil inscritos e 2 milhões de views nesse mesmo canal novo. Parabéns! Parabéns mesmo pelo resultado. Persistência, paciência, ter calma com o YouTube. Eu falo muito de diminuir a ansiedade, o pessoal não ficar assim afobado, sabe do tipo, nossa, porque eu preciso ter resultado? Nossa, o meu canal não cresce e o meu meu público não vem e eu não tenho visualizações, o YouTube não me recomenda e tal. Calma, nem todo mundo vai ter resultado rápido. Muita gente vai precisar de muito tempo para atingir os objetivos. É só ter paciência que o YouTube distribui, que o público encontra, que as pessoas voltam para te assistir. Obrigado aqui, o Álvaro mandou também um superchat de 5,50. Muito obrigado. É... Comprei um canal promissor. Fiz algumas alterações nos vídeos antes da transferência de propriedade, que ocorre em 7 dias. Será que pode dar problema? Álvaro, eu não tenho experiência em comprar canais, então, sinceramente, eu não consigo te ajudar nessa questão. Não vai ter problema se esse canal não tiver nenhuma violação de diretrizes da comunidade. A parte mais difícil quando você compra um canal é garantir que aquele público que foi fidelizado naquele canal vai ter interesse em você, no conteúdo que você está produzindo, na forma como você entrega conteúdo, porque tem muito a ver com o que eu estava falando antes da live cair, que é a questão do público ter uma identificação com o criador, com o autor original do canal. Então as pessoas estavam acostumadas com um formato de conteúdo, com uma pessoa específica. Com um tópico e uma maneira de se abordar aquele assunto, e agora você chega nesse canal para poder atingir essas pessoas. Então, vai te dar um pouquinho de trabalho, ter paciência, ter persistência. Não é a melhor estratégia do meu ponto de vista, colocar dinheiro e comprar um canal, mas se essa foi a sua estratégia, beleza. Bora lá, Marina. Próxima pergunta da fila. Do Top da Bola. Após monetizar o canal, o YouTube aumenta a entrega dos vídeos? Não, isso é mito. A entrega dos vídeos é feita por causa do assunto, do público-alvo, da sua taxa de clique e da retenção e do engajamento do público, independente se o canal é monetizado ou não. O objetivo do YouTube é segurar as pessoas dentro da plataforma, independente se aquele vídeo vai exibir ou não publicidade. Até porque o YouTube pode exibir publicidade em qualquer canal, em qualquer vídeo, independente se ele é monetizado ou não. Próxima: Um pé lá em casa, vida na roça. É, porque os inscritos caem, canal pequeno. Por vários fatores. As pessoas podem retirar a inscrição porque elas perderam o interesse no seu canal. É é o um único motivo, é verdade. não não tem o, o YouTube não ajusta às vezes o, tá, o se número a pessoa, de inscritos é se a pessoa se aquela conta for desativada por exemplo ou aquele inscrito que estava no seu canal ele não existe porque aquela conta foi desativada e se você não gerou nenhum engajamento falso com o seu público ou seja aquela troca de inscritos esse tipo de coisa também não vai ficar o YouTube percebe que aquela e aquela inscrição não foi orgânica, não foi natural, e aí o YouTube retira aquela inscrição. Mas supondo que você está fazendo tudo certinho, é normal, as pessoas se inscrevem e se desinscrevem. Inclusive, curiosamente, eu estava olhando esses dados de estatísticas aqui no meu canal. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Mas desde que meu canal existe, eu já perdi mais de 80 mil inscritos. Vocês têm noção disso? Eu já perdi mais de 80 mil inscritos, deixa eu mostrar aqui na tela para vocês, para vocês verem que isso é normal, então eu vou colocar aqui o período, é, todo o período, então desde que o meu canal foi criado, todo o período, deixa ele carregar aqui as estatísticas, aí eu vou rolar a tela aqui, aí nós vamos clicar nesse maisinho e nós vamos ver aqui, ó, inscrições perdidas, inscrições perdidas todo o período desde que o meu canal foi criado, já perdi 82.126 inscritos, Desde que o canal foi criado, tá vendo? Já tive mais de 16 milhões de visualizações. 82 mil pessoas retiraram a inscrição. Pelos mais variados motivos. Pode ter sido porque aquelas contas foram encerradas, porque as pessoas já não se interessam mais pelo conteúdo que eu tô oferecendo para elas. Então, tem vários os motivos. Infelizmente, isso acontece. Senão, meu canal ia ter mais de 300 mil inscritos. Faz parte do jogo, gente. É normal. O mesmo motivo que as pessoas se inscrevem, elas também podem se desinscrever. Próxima pergunta. Próxima é do. Ah, peraí. Você leu o superchat do Álvaro? Li. Sério? Sério. <laughs> pergunta do Los Hermanos Brasil. É... Por que o YouTube manda e-mail de comemoração de 500 inscritos? Ele manda de 500 inscritos, manda de mil inscritos, 10 mil. É, 20 mil, 30 mil, 40 mil, 50 mil o YouTube sempre manda algumas comemorações quando o seu canal bate, por exemplo, um milhão de visualizações, ele também manda é, te dando os parabéns quando seu canal faz aniversário por exemplo, o meu canal de, reali de realidade virtual, ele fez aniversário ele foi criado dia 6 de junho do ano passado 2022, e tá aqui ó eba, é aniversário do seu canal nesse mês de junho, apareceu aqui os parabéns pelo um ano de que o canal existe tá aqui YouTube manda. Inclusive, isso aqui serve para desmistificar o pessoal falar assim: quando o canal atinge um ano que ele existe, eu não posso mais monetizar? Pode, esse meu canal já tem mais de um ano. E se eu clicar aqui em monetização, tá aguardando eu só clicar em fazer a minha inscrição. Não perdi as 4 mil horas, minhas 4 mil horas não zeraram. Não vai começar uma nova contagem dos últimos 12 meses. Pessoal sempre confunde essa questão, então tá aí também serve de exemplo. O YouTube de vez em quando ele celebra essas coisas para que a gente se mantenha motivado. Faz parte do do jogo. Próxima. Próxima pergunta do MTK CSGO. CS Go. A Mariana não sabe de joguinho em videogame, então não tô ah, isso é jogo. É. Obrigado, marido. O meu canal está com a monetização amarelada. Aí, peraí, você não está na tela. Pronto, agora você está na tela. Muito obrigado, marido. O meu canal está com a monetização amarelada em todos os vídeos. É possível descobrir como recuperar? Sim, você vai entrar em cada um desses vídeos e você pode solicitar uma revisão manual para que a equipe do YouTube verifique se o seu canal não está violando nenhuma das diretrizes. Quando o ícone está amarelo, significa que o seu, aquele vídeo está com monetização limitada, tá certo? Então é só por causa disso. Sua monetização está limitada. Significa que não vai aparecer publicidade? Não, vai aparecer publicidade normalmente. Alguns anunciantes podem não se interessar em aparecer naquele vídeo específico, mas a sua monetização está ativa normalmente. Quero só aproveitar aqui e dar um recadinho sobre o nosso clube de membros e eu quero mostrar para vocês aqui bem rápido que a gente tem é, que a gente tem um servidor no Discord onde as pessoas podem conversar, interagir, tirar dúvidas, inclusive eu compartilho lá as novidades, por exemplo essa novidade da monetização do YouTube eu compartilhei hoje cedo com a galera Coloquei lá o link oficial falando de todas as mudanças dessa regra. E tem um chat pra galera bater papo, tirar dúvidas. O pessoal tava tirando dúvidas aqui sobre edição de vídeo com o Movavi, Então a gente discute. Olha só, eu divulguei pra galera aqui o vídeo de ontem que tem a Marina na capa sobre como ganhar mil inscritos com cinco vídeos. É o vídeo que eu publiquei ontem também. O pessoal é, comentou, teve vários comentários aqui, várias estratégias. A gente faz análise de técnicas de SEO, de otimização, se SEO prejudica ou ajuda ou atrapalha ou não atrapalha o canal. Eu fiz toda uma análise aqui. Isso é só para os membros do canal. Se você quiser se tornar membro do canal, tem o link aqui, seja membro. Você pode escolher alguns dos planos, são dois planos disponíveis, 7.99 por mês ou 19.99. Quem está no plano 19.99, que é o nível conectado, essa pessoa tem mais acessos e aí tem mais salas para conversar, tirar dúvidas, interagir. Eu tô lá conversando e é um ótimo para você fazer o seu networking, interagir com outros criadores, compartilhar a sua experiência e aprender também. Muito bom. É uma experiência fantástica. Se você quiser se tornar membro do canal, o link está aqui embaixo. Bora lá, Marena! A próxima pergunta é do canal A Paris Dicas e Truques. Criei uma nova conta para administrar meu canal. Ótimo. Porém, estou com dificuldade para acessar pelo celular. E tem outra coisa: a aba comunidade não abre no PC para a conta administrador. do administrador. Pode ajudar? Deveria abrir para o administrador, se você está com todos os níveis de autorização. Então, você tem que verificar se você deu todos os níveis de autorização para o seu administrador. Agora, eu precisaria ver sua conta para entender exatamente o que está que falhando e tal. Para abrir no seu celular, você tem que adicionar a mesma conta de administrador do seu celular para poder ter acesso lá no aplicativo do YouTube Studio. Tá certo? Então é bem simples. Se você tiver com alguma dificuldade, se alguma coisa não está funcionando, entre em contato com o suporte, com a ajuda do YouTube lá, eles vão te explicar melhor. É porque é uma dúvida muito específica, tá, gente? Eu não teria que ver exatamente o que, que tá acontecendo. Próxima. Uhum. Do Sem, Sem Nexo Total. Isso. Sobre a atualização da barra de tempo dos shorts. O que você acha? Eu acho ótimo. Nós estamos numa plataforma de vídeo. Eu quero ter controle se eu vou passar ou não vou passar um vídeo para frente ou para trás. Eu acho um absurdo, por exemplo, plataformas que não têm essa opção disponível. Então, deixa eu mostrar aqui rapidinho, porque eu posso mostrar aqui num short do meu próprio canal. Talvez vocês não tenham é, percebido isso. Uma coisa que eu gosto, por exemplo, aqui, ó, Inception de Marcos. Eu aqui e eu aqui. Então, eu estou num short que eu publiquei. Uma coisa que eu gosto é poder dar pause. Pausar um vídeo. Mesmo seja na vertical ou na horizontal. Não importa. E tem esse, essa barrinha agora vermelha lá embaixo. Onde você pode passar para frente ou para trás. Para chegar em outro ponto do vídeo curto. Nós estamos numa plataforma de vídeo. Uma coisa que eu odeio no, é, no Instagram, por exemplo, é não ter jeito de pausar. Agora eles liberaram a opção de passar para frente para trás. O TikTok também já está com essa opção de passar para frente e para trás. Gente, é função básica. né? Pausar um vídeo e voltar naquele vídeo e tal. Isso vai diminuir um pouco a retenção dos shorts? Pode, pode sim diminuir a retenção dos shorts. Não, nós não vamos ter mais tantos vídeos curtos com 200% de retenção. As pessoas vão assistir, elas vão ir e voltar, e aí pronto, acabou, elas vão passar para o próximo vídeo curto. Vai acontecer com mais frequência esse tipo de coisa. Vai ser um pouco mais difícil segurar a atenção das pessoas se o seu conteúdo, principalmente se o seu conteúdo não é de entretenimento igual o meu. Mas faz parte do jogo. Galera, confere aí se vocês deixaram um joinha. Será que a gente chega a 500 likes nessa live, Marina? Eu vou fazer o seguinte: se nos próximos 15 minutos aparecer aí mais 500 likes, a gente chegar a 500 likes, eu vou sortear 10. Pessoas aqui pelo sistema do YouTube para serem membros do canal. Porque eu posso sortear aqui pelo sistema do YouTube. Ou seja, membro. Então eu posso sortear. É o acesso no nível básico, no nível é, apoiador. Mas eu vou sortear aqui. Se a gente chegar a 500. Bora lá, Mariana. Próxima pergunta. A próxima é da Lídia Costa, Cultivando no Quintal. É correto alguém dizer: "Fulano assistiu meu vídeo e baixou minha retenção". Dá para saber? Não, não dá para saber. Não dá para saber quem, qual foi o indivíduo que ajudou ou atrapalhou a retenção. E gente, dependendo da quantidade de visualizações que você tem no seu canal, uma pessoa não vai afetar a retenção do seu canal, tá? Uma pessoa só não vai afetar. Próxima. A próxima é do tio André. Estou criando um segundo canal infantil. Até que ponto posso aproveitar o canal atual com 300 mil inscritos para divulgação? Posso pedir para se inscreverem? Pode, pode sim. É, é o que eu estava respondendo um pouco antes. É um pouco difícil levar as pessoas de um canal para o outro. É bem complexo. Mas você pode fazer isso com card, com tela final, com link na descrição. Né? Você pode fazer chamada para ação dentro do vídeo. Você pode inserir isso na página principal do seu canal. Eu mesmo tenho né, o meu canal de realidade virtual, ele está inserido aqui na página do, do canal. Quer ver? Deixa eu mostrar para vocês. É um jeito de divulgar. É uma forma de você atrair público. Se as pessoas rolarem, está aqui. Ó, meu novo canal de realidade virtual. Tem até a sugestão de alguns vídeos para as pessoas poderem assistir. Né? E se elas quiserem se inscrever e tal. É uma forma de divulgação. Está aqui na minha página do é, Ferramentas Blog. Outra coisa legal, ó, quem é membro do canal ele aparece aqui, ó, dá destaque para as pessoas, tá vendo? Ó? Olha o destaque aqui para as pessoas que já são membros do canal. E aí você pode clicar em seja membro e aí você escolhe algum dos níveis. Se eu pausar aqui o meu vídeo, você pode escolher algum dos níveis e um dos principais benefícios é ter acesso à nossa comunidade do Discord. Próxima pergunta, Marina. É, marido, as perguntas estão aparecendo na tela? Não, não estão não, porque como travou ah... a live, eu perdi o chat. Ah, então tá. É por isso, então. Eu vi, eu vi uma pergunta que não lembro mais de quem. Dá pra saber. A próxima é do Memes e Muito Menos. É, já perceberam que abriu barra de promoção dos vídeos no YouTube, parecido com Google Ads? Sim, é o shopping, é o YouTube Shopping. É uma das formas. Quando o canal está conectado com o YouTube Shopping, ele tem uma loja vendendo algum produto e tal, vai aparecer é, esse produto logo embaixo. Então, sim. A Será próxima. que era isso que ele estava falando? Eu percebi que abriu barra de promoção de vídeos no YouTube, parecido com o Google Ads. Ah, não, ele está perguntando outra coisa. Me confundi. Ah, ele está perguntando do que eu estava falando sobre impulsionamento, sobre a barra de promoção. Ah, vocês vão ver spoiler aí de vídeos do canal no futuro. Então essa barra aqui de promoção. Eu já até testei, não funcionou. Não funcionou. Minha conta do Google Ads está conectada. Tudo certinho e tal, não impulsionou os meus vídeos. Você pode criar aqui uma nova promoção, impulsionar os seus vídeos e tal, mas eu não recomendo, não façam isso, nem por aqui, nem pelo painel do Google Ads. Não impulsionem seus vídeos. Não sei se era isso que ele estava falando, ou se era promoção do YouTube, Short, do YouTube Shopping, mas se era essa promoção aqui que ele estava falando, é, não usem. Não usem. Eu tenho um vídeo aqui no canal inclusive falando para você não fazer esse tipo de coisa, porque você pode entrar nos seus vídeos, por exemplo, e aí clicar aqui nesse botãozinho e tem promover. Tem o ícone promover. Eu falo lá, não clique nesse ícone, não clique nesse menu, não promova, não impulsione seus vídeos se o seu objetivo é só ganhar visualizações, ganhar inscritos ou ganhar engajamento. Esse tipo de impulsionamento não te ajuda. Na verdade, ele te atrapalha. Você só coloca dinheiro, você só impulsiona se o seu objetivo é ganhar dinheiro, ganhar engajamento, ganhar visualizações, a gente trabalha no orgânico. Próxima pergunta, Marina. Do. O que eu vou achar? A próxima é do Leonardo Lima. É, fugindo do tema, eu posso usar o Google Translation para traduzir o roteiro criado por mim e usar uma voz neural? O texto será meu, mas a tradução não. Pode, não tem problema nenhum. Pode sim. Beleza, a próxima é do... do de XZ. É isso, sei lá que os nomes estranhos. <laughs> é, foi mal se eu tiver pronunciado errado aí. Vamos lá. Quando você acha que vai dar para mudar thumbnail do shorts? Tem previsão? Não, infelizmente não. E olha só, sinceramente, gente, não preocupa muito com thumbnail de shorts. Não ela não faz diferença para você ganhar visualizações. Thumbnail faz diferença para vídeos. Para shorts, o que importa são os três primeiros segundos do seu vídeo. E isso é que impacta as pessoas de verdade. Pergunta do ressuscitado por Cristo: Se eu excluir todos os shorts e vídeos que não performaram bem no meu canal, pode me prejudicar? De certa forma, pode sim. Tem vídeo aqui no canal onde eu falo sobre por que que você não deve deletar, não deve excluir seus vídeos. Você só faz esse tipo de coisa quando aqueles vídeos perderam valor para o seu canal, ou eles não fazem mais sentido existir dentro do seu canal, ou você não quer mais impactar as pessoas com aquele conteúdo. Precisa ter uma justificativa muito forte, porque aqueles vídeos eles passam informação para o algoritmo, aqueles vídeos geram visualização para o seu canal, então as suas visualizações vão despencar, porque aqueles vídeos vão parar de gerar visualizações e também o YouTube. Meio que perde aquelas informações. É como se você dissesse pro YouTube: não é que ele perde, é como se você dissesse pro algoritmo, eu não quero o público que veio por causa daquele vídeo. Essencialmente é isso. É um resumo bem tosco aqui. O outro, o vídeo que eu tenho aqui no canal é um pouco mais completo e eu explico, inclusive, mostrando é, como foi a minha experiência de deletar mais de 500 vídeos aqui do canal. Ok. A próxima é do Centelha Nostálgica. O que é melhor, mudar a thumb de um vídeo que foi mal por conta da thumb e tentar salvá-lo, ou retirar e repostar novamente com uma thumb melhor? Tem chance de salvar é, fazendo essas mudanças? Sim, é possível salvar um canal, salvar um vídeo, quer dizer, só trocando a capa e o título. Normalmente, a gente tem que observar o seguinte: isso vai estar tá na taxa de clique. Só que tem que tomar muito cuidado, porque às vezes a taxa de clique dos nossos vídeos ela é baixa. Não porque a thumb é ruim, não porque a capa é ruim e o título é ruim, mas porque o assunto não impacta tanto as pessoas. O tópico, o assunto do vídeo, ele também determina se as pessoas vão ou não vão se interessar para poder clicar e assistir. Não adianta ter uma capa incrível se o assunto não interessa a sua comunidade ou seu público-alvo. Isso também afeta. Então, só trocar a capa não vai fazer diferença. Agora, se você sabe que aquele é um assunto recorrente dentro do seu canal que sempre performa bem, e aí você olha a taxa de clique, ela está muito abaixo da média, trocar a capa pode salvar aquele vídeo. Repostar o vídeo, não sei se é a melhor estratégia. Não sei sinceramente, a não ser que você queira fazer alguma mudança, porque também às vezes o vídeo não vai bem, porque a capa e o título não são bons o suficientes, e a forma como a gente criou o conteúdo, o roteiro, a edição, também não estão segurando. A retenção daquele vídeo está muito baixa. E aí pode ser interessante você realmente tirar aquele vídeo do ar, refazer suas estratégias, às vezes até regravar o vídeo, repensar o roteiro, reeditar esse vídeo e subir ele de novo. Mas isso é quando você percebe que o problema está no vídeo como um todo, e não só na capa e no título. Ó, oh, a Carol acabou de atualizar aí, ó, oh, que faltam 15 likes. Ainda não deram like suficiente para completar 500 likes? Será? Faltam 16 likes tá aparecendo aqui para mim. Ah. Se a gente chegar a 500 likes, eu vou sortear 10 pessoas para entrarem pro clube de membros do canal. É isso. Então, e por falar em clube de membros, eu vi que tem algumas pessoas aqui na dúvida, querendo saber como que funciona. Você explica para quem te tá Tá, o clube de membros, gente, ele essencialmente é uma das formas mais eficientes de fidelização do seu público. São aquelas pessoas que engajam mais com o seu canal e têm interesse em permanecer, não só financiando o seu projeto, mas também recebendo benefícios por financiar o projeto do seu canal. Um, no meu caso aqui, o benefício principal que eu estou oferecendo é participar de uma comunidade de YouTubers lá no Discord. Aí você tem que ter o aplicativo do Discord instalado no seu celular ou no seu computador. Eu ensino a usar o Discord, o básico ali, os fundamentos básicos. Tem uma postagem na aba Comunidade só para os membros. Então, quando você se torna membro, você vai lá na aba Comunidade e tem as informações para você saber como vincular a sua conta e o Discord. É um Orkut turbinado. Ele é muitas vezes melhor do que qualquer outra rede social que eu já conheci. Porque você pode participar de vários servidores. Inclusive, eu participo do servidor do canal do Diego. E eu quero entrar até pro servidor do canal do Derek também. Você pode participar de servidores que estão debatendo todos os assuntos que você gosta. Então, basta você fazer uma pesquisa bem rápida de tópicos, de assuntos relacionados ao seu canal e descobrir onde estão os servidores de pessoas que estão usando o Discord. De comunidade, de pessoas que estão interagindo. O Discord é gratuito. No meu caso, aqui, só entra no, no meu servidor as pessoas que são membros do canal, né? Porque esse é um benefício que eu ofereço. Mas existem servidores que são gratuitos. Inclusive o Mid Journey, que é aquela ferramenta de criar imagens com inteligência artificial. Ele funciona dentro do Discord. E tem muitas outras coisas que você pode fazer. Inclusive, ele funciona também como se fosse um Telegram ou um WhatsApp muito turbinado, muito mais eficiente. Você pode trocar imagem, vídeo, áudio, mandar mensagem, participar de debates nos fóruns, criar conversas. Então, assim, é muito legal. Sem você precisar compartilhar o seu e-mail nem o seu número de telefone com ninguém, porque ali você cria o seu nome e você é o seu nome nessa rede social, nessa plataforma. Você entra para os servidores que você quiser, você interage com as pessoas que você quiser, pode colocar sua foto, criar o seu perfil, interagir, trocar ideias no privado e também no público, então assim, é uma ferramenta fantástica. E o Discord aqui do Ferramentas Blog é um lugar de networking, de troca de experiência, de você conhecer outros youtubers, trocar conhecimentos e também vivências sobre a produção de conteúdo, sobre o seu desenvolvimento como criador. Então, assim, é muito legal, além de poder conhecer outras pessoas. E como a gente chegou aos 400, aos 500 likes prometidos, eu vou ter que sortear aqui 10 membros 10 novos membros para o canal. Então, eu vou mostrar aqui para vocês, inclusive, porque essa é uma ferramenta bem legal que o YouTube permite, que é o inception na live, né? Deixa eu voltar aqui no iniciinho da live para não ter tanto inception. Ih, tem jeito não? Tem. Aí eu vou clicar aqui, ó, no ícone de Mostre que você apoia o ferramentas blog. E aí tem a opção aqui, ó, Super Chat. Eu não vou mandar um Super Chat para mim mesmo. Assinatura para quem quiser ser membro do canal e assinatura de presente. Eu vou dar presentes para 10 pessoas, é o sistema do YouTube que escolhe, tá, gente? Não sou eu que tô escolhendo. É o sistema do YouTube que vai escolher 10 de vocês que estão participando aqui na live. Então, eu vou clicar em assinatura de presente. Vou escolher quantas assinaturas eu vou dar de presente. No caso, eu vou dar 10 assinaturas, que é para o nível de apoiador. Você também pode entrar no nível conectado, que é o nível mais alto e aí você tem mais acessos dentro da nossa comunidade. Vou clicar aqui em assinatura. Aí ele vai carregar, vai abrir a tela aqui na tela. Esse aqui é o, o Seja Membro funcionando. E aí. Vou clicar em comprar, ele vai comprar e vai mostrar aí na tela para vocês que eu sorteei 10, 10 presentes, apareceu aí, ó. Ferramentas Blog deu 10 presentes. Aí vai começar a sortear aqui, ó, vai aparecer aqui na tela para vocês. Ó, o primeiro foi o Investidor Prático, depois o Jailton Alves Double Duo. Quem mais? Dons da Vovó, Valdemir Brito, Tevon. Quem mais? Cuquinha Gamer Bom Boing Eric Chendol Tegon também recebeu e lives do Lucas também receberam. Foram 10? Foram 10. Já foram os 10 presentes aí da nossa live para os membros. Essas pessoas que ganharam e quem já é membro do canal, vai lá na aba comunidade, tem as informações sobre como acessar o servidor. Do Discord do Ferramentas Blog para você poder interagir e já entrar no papo com a galera. Aí vocês vão entrar nessa tela aqui, ó. Nessa janela, tem aplicativo para o celular, também tem aplicativo para o computador, ou pode ser no navegador, como você preferir. Aí tem o chat aqui, ó, da galera batendo papo, interagindo. Tem coisas aqui que eu tô falando das novidades do YouTube. Sempre que tiver coisas novas, tem coisas que às vezes não vai virar vídeo no canal. Eu vou compartilhar aqui. Tá? Inclusive aqui ó, sobre os, os stories. Né? Infelizmente o YouTube vai encerrar os stories. Eu não fiz vídeo sobre isso, mas eu postei lá para a galera saber. Que foi é, que vai ser encerrado esse serviço. E aí também tem a página aqui ó de perguntas frequentes. Quando tiver dúvidas que são muito recorrentes, a gente vai trazer para cá discussões sobre SEO, sobre o Analytics também, sobre dados estatísticos do nosso canal. Eu criei aqui uma análise sobre retenção de vídeos para o pessoal poder conversar e trocar ideias. Quem está no nível conectado, que é R$19,99 por mês. Ele tem mais acessos, tem acesso a mais recursos aqui do Clube de Membros. É bom que serve de exemplo aí para vocês verem como é o financiamento do Clube de Membros aqui do canal. Bom, teve uma pergunta: o Podólogo Maciel mandou aqui um superchat de 5,50, obrigado. Quer se livrar do cifrão amarelo? Faça a capa, título e descrição com coerência, isso é verdade. Um dos primeiros pontos que o sistema, o algoritmo do YouTube analisa para saber se o seu vídeo está de acordo com as diretrizes do YouTube é capa, título, descrição. Tá? Tem, que fazer é, tem que fazer sentido. Faço isso, é, faço isso e ficará. Faça isso e ficará livre do cifrão amarelo. Mas não é tudo, porque o conteúdo também é analisado. O que você fala dentro do seu vídeo, o que você mostra no seu vídeo, todas essas questões têm que estar tá de acordo com as diretrizes do YouTube. E tem que ser um conteúdo amigável para os anunciantes também. É o que a gente chama de conteúdo family friendly, amigável para toda a família. Mas é uma boa dica, porque é o primeiro passo, é a primeira análise que o YouTube observa, mas ele também vai observar o conteúdo. Obrigado pelo superchat. Marina, próxima pergunta, galera. Próxima é do Nivelzinho Gamer. É, o YouTube é, vai mesmo monetizar os shorts? Vai valer a pena criar vídeos com shorts ou ficamos com vídeos normais? O YouTube já está monetizando shorts desde fevereiro. Para quem já está no programa de parcerias do YouTube, com todos os níveis completos, e já entrou no programa de parcerias do YouTube, desde fevereiro você já ganha dinheiro com os shorts. Se vai valer a pena shorts ou vídeos longos, depende da sua estratégia, depende do seu público-alvo do tipo de conteúdo que você produz, como que você gera mais visualizações e mais engajamento com o seu público. O ideal é, se for o caso, fazer um mix de estratégias. Eu gosto muito da estratégia de vídeo e live, é muito eficiente para mim para eu poder monetizar o meu canal, e também shorts, mesmo que pague pouco, é uma boa estratégia para gerar visualizações dentro do seu canal, engajamento do público, isso depende muito da forma como você cria esses conteúdos. Então depende muito das nossas estratégias. Próxima. Pergunta do Jean-Carlo Loyola Cavalheiro. É... Vixe, eu acho que era é, referente a alguma era coisa relacionada... que você falou na hora. Isso é automático, a mudança do nível de inscritos. O que tem que fazer? Algum comunicado ou o YouTube fazer esse comunicado? Ah, Eu acho que eu entendi a pergunta dele, porque eu expliquei no início da live sobre essa questão dos dois níveis agora. né? A gente tem o nível de entrar no programa de parcerias do YouTube, e aí você tem acesso ao financiamento de fãs. E depois o segundo nível, que é o que a gente tem acesso também aos ganhos com exibição de anúncios. É, quando você entra no primeiro nível, você já está no programa de parcerias. Para entrar no segundo nível, a partir do momento que você atingir as métricas exigidas mil inscritos, quatro mil horas, aquela coisa toda aí vai aparecer no seu painel os dados dos contratos novos e aí você tem que ativar aquilo que você quer que seja exibido eu mostrei isso na minha apresentação aqui da live mas eu não sei se eu vou conseguir mostrar mas é só voltar aqui na live você vai ver que é, no nosso painel você assina os contratos e aí tem o contrato de ativação de anúncios tem o contrato de ativação da monetização dos shorts tem o contrato da ativação do clube de membros do seja do Super chat super stickers do Valeu demais então quando você recebe entra para o programa de parcerias do YouTube você tem que assinar aqueles contratos específicos e aí você ativa de acordo com o nível que você tá Quando você entra no primeiro nível que é 500 inscritos 3 mil horas ou 500 inscritos e 3 milhões de visualizações com shorts você vai ativar você pode ativar super chat super stickers e Valeu demais clube de membros e o YouTube Shopping você pode ativar esses três níveis de financiamento de fãs. Quando você atingir o outro nível, que é mil inscritos, quatro mil horas, ou mil inscritos e dez milhões de visualizações em shorts, todas aquelas regras, eu não vou ficar aqui repetindo item por item, detalhe por detalhe, mas tem outros detalhezinhos embutidos aí. Quando você atinge é, esse segundo nível, aí vai aparecer lá também o contrato de exibição de anúncios dentro dos seus vídeos e das suas lives e exibição de anúncios dentro dos shorts do seu canal. Aí você ativa e assina o contrato de acordo com o que for o seu interesse. A próxima é do. Acelerados por Aí. Comecei a alternar vídeos longos com shorts. Percebi que depois disso, meus vídeos longos começaram a ter menos visualizações. Pode estar acontecendo. O que está acontecendo é que você descobriu que o seu público-alvo prefere consumir vídeos shorts do que vídeos longos. E você está impactando mais pessoas com os shorts. Isso pode acontecer com muitos criadores quando você entrega um tipo de conteúdo, porque cada conteúdo, cada formato tem um público diferente e antes você estava oferecendo só um formato e o seu público se contentava com aquele formato. Se a sua estratégia não é focar só nos shorts, aí você vai ter que abrir mão e focar nos vídeos longos e abandonar os shorts. Vai depender muito da sua estratégia. E tem outras pessoas que acabam percebendo que os shorts são bem mais eficientes. E aí passam a focar só nos shorts e abandonam os vídeos longos. O ideal é abraçar todas as possibilidades se você consegue entregar todos os formatos. Inclusive é uma coisa que eu estou testando. Se eu consigo abraçar agora os shorts também. Eu não gosto muito de shorts, mas eu descobri um jeitinho de fazer shorts que eu acho que é legal para mim. Mas eu só vou descobrir isso testando. Obrigado aqui, o Junior San. Mandou um super superchat de 5,50, primeiro super superchat dele em lives aqui do canal. Muito obrigado pelo carinho. Uso meu, meu site para divulgar meu canal. Ambos abordam o mesmo assunto. Perfeito, ótima estratégia. Dessa forma, ganho muitos inscritos diariamente. Tem problema? De forma nenhuma. É inscrito orgânico. O YouTube adora qualquer nível de divulgação natural orgânica. E se o público tem a mesma sinergia, usar blog, site e outras redes sociais para atrair visualizações para o seu canal é perfeito e sites e blogs são muito eficientes também porque acaba ranqueando duas vezes o seu conteúdo não só o seu vídeo é ranqueado pelo YouTube no Google e vice-versa como também o seu blog o seu site também é ranqueado nos resultados de pesquisa do Google perfeito para gerar visualizações excelente estratégia pode usar o YouTube não vê problema nenhum o conteúdo do seu blog também precisa seguir as regras e diretrizes para você não perder o seu canal, certo? Porque você não pode direcionar a gente do seu canal para seu blog e no seu blog ter coisa que ou no seu site que viola as diretrizes do YouTube. Então tem que seguir as regrinhas em todos os lugares. Luna Tips mandou aqui, opa, cliquei errado. Luna Tips mandou um super chat de 2 e 20 Muito obrigado. Por que conta as horas de vídeos só depois da aprovação? Não, as horas de vídeo são contadas desde que o vídeo esteja público é, dentro do seu canal. Se as visualizações que forem geradas dentro dos seus vídeos foi quando o seu vídeo estava privado, não listado, ou é, você deletou esse vídeo depois que ele foi público, essas horas não contam. Agora, desde o momento que o seu vídeo vai público, as horas são contadas. Agora, shorts não entram nessa contagem de Horas visualizadas, só os vídeos longos e lives. Públicas. Você privar, deletar ou marcar como não listado, aí não vai contar. Educadu mandou aqui um superchat de 5,50. Muito obrigado. E o primeiro superchat dele também em lives aqui do canal. Recebi uma notificação de um dos vídeos e o YouTube desativou os comentários. Como saber se tenho que colocar o que é. Você é, tem que colocar que é conteúdo para criança. Se o seu canal é conteúdo infantil, se você é uma criança, pela sua foto aqui, parece que você é menor de 13 anos, você precisa marcar, seus pais, precisam, ou seu responsável, sua responsável, precisam marcar que o seu conteúdo é conteúdo infantil, é conteúdo para criança. Você tem que fazer isso. Se o sistema, o algoritmo do YouTube, detecta que o seu conteúdo é para criança e você não faz essa marcação, eles fazem essa marcação por você. Só que, se eles ficarem recorrentemente fazendo essa notificação, uma hora eles podem banir o seu canal. Porque você não está fazendo a notificação correta, você não está fazendo a marcação correta. Então, se você é uma criança, se você cria conteúdo para outras crianças, ou se você cria um conteúdo familiar, precisa ser marcado como conteúdo infantil conteúdo para criança. Principalmente se você. É o personagem principal do seu canal. Você é a personalidade principal do seu canal. E você é uma criança, menor de 13 anos. Seu conteúdo tem que ser marcado como para criança. Essa é a regra do YouTube. E as regras do YouTube para conteúdo infantil são muito, extremamente rigorosas. Por isso que às vezes vão ter conteúdos seus que não vão ter a área de comentários ativa, às vezes o YouTube vai desativar também até a sua aba comunidade, dependendo do tipo de conteúdo que você produz, quem é o público que está chegando e assistindo, qual que é a faixa etária do seu público que está te assistindo. Também pode ter outras restrições. Às vezes o YouTube oculta até o botão, o número de likes. O botão de like continua aparecendo, mas o número de likes para o público não aparece. Você consegue ver esses dados, mas o público não consegue ver. Tem que seguir as regras, tá? A Luna Tips completou aqui o chat que ela tinha mandado. É... Foi aprovada a monetização há dois meses, mas fala que tem que ter mil visualizações em cada vídeo que publiquei após a aprovação. Não, não existe isso não. Tá? É... Não existe isso em lugar nenhum dentro do YouTube. Se você está recebendo alguma mensagem, algum e-mail ou coisa do tipo, é... essa informação não procede. No seu painel do YouTube não vai aparecer essa informação. O YouTube não exige que os seus vídeos tenham mil visualizações em cada vídeo. O que às vezes você está confundindo é o seguinte: a métrica, o cálculo dos ganhos é feito para cada mil visualizações. Só que isso é só uma métrica, é só uma média para a gente poder ter um cálculo, um valor para efeito de comparação. Você não ganha só quando o seu vídeo passa de mil visualizações. Você ganha para qualquer visualização que tiver exibição de publicidade de anúncio. Teve exibição de publicidade? Você ganha. Só que você vai ganhar uma fração desse valor. Só que, como os números são muito pequenos, para efeito de cálculo e para ficar mais fácil da gente entender, aparece no nosso painel o ganho para cada mil visualizações. Mas você pode ganhar com menos de mil visualizações. Seu vídeo teve 100 visualizações e teve publicidade sendo exibida, aquelas visualizações contam. Porque o que importa para o YouTube não é a quantidade de visualizações de um vídeo, mas é a soma total de visualizações do seu canal. Então a gente ganha mesmo que o vídeo tenha menos de mil visualizações. Porque um vídeo seu que teve 100, outro que teve 200, outro que teve 300, outro que teve 1000, outro que teve 20 mil visualizações. Tudo isso é somado naquele período, normalmente nos últimos 30 dias, no, nos 30 dias do mês, quer dizer, né? então do dia 1 ao dia 30 daquele mês. Aí, toda a visualização que teve e que teve exibição de publicidade, você vai ganhar. E aí, para efeito de cálculo, para ficar fácil de entender, o YouTube fala: você ganhou X por mil visualizações, que é o RPM. Tá? É só para efeito de cálculo. O Fernando Vieira mandou aqui um superchat. De 11 reais muito obrigado. Não consigo ter uma postagem seguida no meu canal devido à CLT, tá? Então você não consegue manter uma frequência constante aí no seu canal por causa do seu trabalho regular, é isso? Mas mesmo com baixas postagens, com três vídeos mensais, meu canal está trazendo novos inscritos. Perfeito, porque você está gerando visualizações. Posso considerar isso um bom sinal? Acredito que sim. Principalmente porque quando a gente está começando e a gente tem... Outras tarefas e outras atividades, é muito difícil realmente manter frequência, regularidade. Minha sugestão para você é: tenta planejar na sua rotina, no seu cotidiano, no seu dia a dia uma forma de você ser mais ativo com o seu canal, para você falhar menos com ele e escolher dias e horários certos para produzir esse conteúdo. E assim, talvez até aumentar a sua publicação uma vez por semana ter dia ter horário certo para publicar para entregar um conteúdo útil e relevante para as pessoas. Perfeito. Obrigado Fernando pelo super chat de R$ reais e tem mais perguntas aí, Marina. Sim, a próxima é do J Gamer. Se o, o YouTube recusar minha monetização, o que eu faço para monetizar? Se você quiser entrar para o programa de parcerias do YouTube, você vai ter que se adequar. Se o YouTube recusar, ele vai te explicar por que que ele recusou, qual que foi o problema. Normalmente é porque você não está seguindo alguma das diretrizes ou precisa corrigir alguma coisa dentro dos seus vídeos. Aí você corrige, 30 dias depois você pode solicitar novamente a monetização. Se uma segunda vez essa monetização for recusada, você vai ter 90 dias para resolver esse problema para solicitar novamente a monetização. É... Agora, você precisa esperar a monetização do YouTube para ganhar dinheiro com o seu canal? Não, você pode monetizar por outros métodos. Você consegue ganhar dinheiro com o seu canal, com programas afiliados, com seus próprios produtos e serviços. Então existem outras formas, inclusive eu ensino aqui no canal vários métodos de monetização para você não depender do programa de parcerias do YouTube única e exclusivamente. Ele é bom? É bom. Mas quando o canal está começando, ainda não tem muita atração, não gera tantas visualizações, é melhor outros métodos, você vai ter ganhos maiores do que normalmente você teria com o programa de parcerias do YouTube. Pergunta do O Mundo é Seu. É, vídeos repetitivos, quais seriam esses tópicos de repetitivos? Qualquer coisa. E não fazer SEO em alguns vídeos, é o ideal? Não, eu já fiz um vídeo agora recente, falei disso em live, é só assistir dois vídeos para trás. Onde eu falo sobre essa questão de otimização, de SEO. Tem que fazer SEO e não existe vídeo sem SEO. Esse é o ponto. Não existe vídeo sem otimização. Eu desafio qualquer pessoa a me trazer um vídeo que não foi otimizado. Qualquer pessoa. Não existe vídeo sem otimização no YouTube. Ah, porque a pessoa não fez a descrição e não colocou tags. Isso não é vídeo sem otimização. Isso não é um vídeo sem SEO. Isso é só um pedaço dos metadados e de informações que você pode ou não colocar dentro dos seus vídeos. E negligenciar a otimização vai prejudicar o seu canal a médio e longo prazo. Qualquer pessoa que trouxer resultados e falar assim, mas eu fiz e o meu canal ficou sem otimização, coisa que não existe, e eu tive mais visualizações. No curto prazo, no longo prazo, o seu canal. Levou um prejuízo gigantesco, e uma hora você vai ter que voltar, revisar esses vídeos e aplicar estratégias de otimização para ele. No longo prazo, é um prejuízo gigantesco. É, sobre a primeira parte da pergunta, o é, que, que são vídeos repetitivos? Qualquer coisa que você multiplique por 2, 3, 4, 5 e principalmente coisas que não foi você quem criou. Isso é vídeo repetitivo. Isso tá? é conteúdo repetitivo, de qualquer tema, de qualquer tópico. Perfeito? Educador mandou aqui mais um superchat e 5,50. Muito obrigado. Meu filho, dono do canal, tem 6 anos e grava comigo, pai ou primos, adolescentes. O conteúdo seria para todas as idades. Não rola, né? Não. Não porque ele é criança. E mesmo que o objetivo do canal seja atingir todas as idades, isso é chamado também de conteúdo infantil ou familiar. É um conteúdo, então, que você, pai, está supervisionando. Tem outras pessoas que são adolescentes ou até maior de 13 anos que o YouTube permite ter conta dentro do canal. O foco acaba sendo essa faixa etária, mas não importa porque o conteúdo é infantil ou familiar. A regra do YouTube, ela descreve dessa forma, tá? É conteúdo infantil ou familiar. Então, nesse caso, precisa marcar, principalmente porque ele tem 6 anos de idade e ele precisa marcar isso porque ele aparece, ele é o foco principal do canal. Precisa ser marcado como conteúdo infantil. As regras do YouTube para conteúdo infantil são bem severas, são bem duras, mas vale a pena seguir elas direitinho se, se o canal estiver tendo resultado, tá atingindo público, está crescendo. Então acho que nesse ponto vale a pena seguir as regras para não ter dor de cabeça. Principalmente porque violar as diretrizes do YouTube para conteúdo infantil significa perder o canal e perder a conta. O YouTube é extremamente rigoroso. Às vezes ele não vai te dar um aviso, ele vai simplesmente te mandar um e-mail falando: deletamos a sua conta. E aí é muito pior, a dor de cabeça é muito maior. Não vai gerar tantas visualizações, não vai ter todo o impacto que você gostaria, mas à medida que o canal for ganhando relevância na comunidade de conteúdo infantil, ele vai crescendo e vai atingindo mais pessoas. Beleza? Galera. Obrigado para todo mundo que ficou até aqui, quem teve paciência no momento que a live caiu. Lembrando que essa live foi patrocinada pela Movave. Tem link aqui embaixo na descrição. Quem quiser um editor de vídeo eficiente e, por favor, façam um teste. Porque quanto mais pessoas testarem, maior a chance da Movave continuar patrocinando o canal e apoiando o meu projeto. Então, muito obrigado pelo carinho de vocês, porque vocês tornam viável o patrocinador voltar e continuar investindo aqui no canal. Então, testem o Movave. O link tá logo aqui embaixo na descrição. Valeu, Movave, pela força. Marina, boa noite para a galera. Boa noite, pessoal. Muito obrigado. Como o Marcos disse, obrigado por terem ficado conosco, pelo carinho de sempre. Tchau, tchau. Boa semana. Isso, e para quem não assistiu o vídeo que a Marina gravou como ganhar mil inscritos com apenas cinco vídeos no YouTube... Corre e vai assistir, porque esse vídeo tem a narração da Marina. É a primeira vez que ela grava um vídeo aqui para canal. Galera, muito obrigado. Boa semana. Tem live. Tem live sexta-feira, 10 horas da manhã, aqui no canal para responder e tirar mais dúvidas da galera. Obrigado, gente. Valeu pelos likes. E se torne membro do canal. O link está aqui embaixo. Seja membro do canal. Eu espero vocês. Até a próxima.